Muita calma nessa hora, muita hora nessa calma. Eu sou o Felipe Barbosa e essa é mais uma live do nosso Clube do Livro. Para quem é mais novo aqui no canal, para quem às vezes estava sumido por algum tempo, às vezes não conhece as nossas lives de leitura coletiva, de discussão da leitura coletiva, é o seguinte, né, explicações rápidas aqui no início. O Clube do Livro funciona no nosso Clube do Telegram. E o Clube do Telegram, desde o ano passado, se tornou um benefício exclusivo para os membros assinantes do canal. Então, se você tem interesse de participar, você pode clicar em Seja Membro para você poder ver os benefícios que você ganha se tornando um apoiador mensal do meu trabalho. Mas se você não tiver condição ou interesse de virar um membro do canal no momento, não tem problema, porque a maior parte das discussões sobre os livros acontecem sempre aqui em lives abertas no YouTube. Lembrando, nós temos dois projetos rolando simultaneamente. Nós temos esse projeto do Clube do Livro dos membros do canal Felipe Barbosa, né, que costumava acontecer mensalmente, mas esse ano está aí revezando, né, mês sim, mês não, com outro projeto, que é o Projeto 19, um projeto que eu tenho em parceria com o Edilton do Stephen King Brasil. Que o Projeto 19 consiste em lermos King, né? Então a gente vai ler 4 estações no próximo mês. Então, existem dois grupos no Telegram, né? Na verdade, existe o grupo dos membros do canal Felipe Barbosa, onde a gente lê livros variados de fantasia e horror. E existe o canal do Projeto 19 para quem estiver interessado apenas nas leituras de Stephen King. Beleza? O Max Moreira colocou um comentário aqui que eu tava esperando ele... ele aparecer. O momento tão esperado e sonhado, Felipe falando de Nárnia novamente. Pois é, né, gente? Acho que há 2 anos atrás, ou 1 ano e meio atrás, não sei, eu lancei um vídeo aqui no canal que chamava... Era um vídeo do Felipe Responde, né? E uma das perguntas era por que parei de falar de Nárnia? E lá eu dei umas explicações. Chegou um momento em que eu tive que parar com os vídeos de Nárnia, porque tava chegando um público no canal que não tava me agradando, né? Expliquei isso melhor naquele vídeo. Só que desde o ano passado a vontade de falar de Nárnia voltou. Eu já vinha planejando isso e já tinha decidido há alguns meses que voltaria com vídeos das Crônicas de Nárnia quando a gente fizesse a leitura coletiva. Inclusive, se tudo der certo, tá para sair um vídeo do universo de Crônicas de Nárnia que vocês pedem há muito tempo, que eu tô devendo já faz... acho que o último vídeo que eu lancei de Nárnia há mais de 2 anos atrás foi o de Aslan, né? E aí nesse vídeo eu falava assim, semana que vem eu vou lançar tal vídeo. E esse vídeo nunca chegou. Agora ele deve chegar semana que vem de verdade. Mas é isso aí, gente. A pergunta era sua, Max, a pergunta daquele vídeo. Aí, ó, Max, tá vendo? Esperou muito, mas estou aqui de novo. E trouxe comigo aqui hoje Diego, né? O Diego, gente, quem tá acompanhado as lives de discussão da leitura coletiva, ele é a face da resistência que existe naquele clube dos membros, né? Porque sinto saudade da época em que a gente juntava aqui umas 7 pessoas na tela para discutir, né? Mas eu entendo que às vezes não é fácil para todo mundo conseguir organizar os horários para poder vir aqui participar em vídeo da discussão. Né? E às vezes alguns têm vergonha, porque tem alguns que estão sempre aí no chat assistindo, que estão sempre votando lá e comentando nas mensagens do grupo do Telegram, mas também não gostam de aparecer aqui com sua face, né? Mas Diego está aqui para mostrar sua face diante de todos. Boa noite, Diego. Como é que estão as coisas por aí? Boa noite. Eu sou figurinha carimbada, né? Sim. Não, tudo tranquilo. Eu tenho até que contar quantas lives consecutivas o Diego já participou pra ver se não tô pegando alguma lei de direitos autorais aí de uso de imagem, né? Se eu não tenho que passar uma porcentagem dos dados do canal pro Diego. Eu tô desde... A Bibi colocou. Diego vai gabaritar as leituras esse ano. Você tá desde qual, Diego? Foi do Silmarillion. Do Silmarillion pra cá eu não parei, E Silmarillion foi... Foi em setembro, né? Foi em setembro, eu acho. Porque acho que outubro a gente foi pra leitura de terror de Frankenstein, que você participou também, né? Depois do Silmarillion foi em todos.
Então, sua meta é chegar na maratona de horror desse ano, Diego. É Chegando na chegar na maratona de horror desse maratona, vamos ano, lá. gerente do grupo Bibi Meirelles, que já está aí no chat, providencie, por favor, para mim um troféu para a gente enviar para a casa do Diego. Não, mas o Diego tá tendo seus mimos. Ele foi o ganhador do. Ah, Inclusive, já verdade. chegou os quatro estações aí? Ainda não. Ainda não? Ainda Deve estar para não. chegar. Né? Diego ganhou os quatro estações. No último sorteio, vamos ver quais outros brindes ele ganhará no futuro. Bom, vamos falar então de As Crônicas de Nárnia, O Leão, A Feiticeira e o Guarda-Roupa. Só contextualizando aqui, para quem às vezes não sabe como está funcionando a leitura, aqui no Brasil, eu sei que a maioria dos fãs de As Crônicas de Nárnia, que já leram o livro, conhecem esse volume. Um minutinho. Ixi, vou derrubar as folhas tudo instante. Aqui, peraí. Conhecem esse volume aqui, né? Que é o volume que popularizou porque você comprava ele por R$19,90 na Submarino ou na Amazon, né? E sim, As Crônicas de Narnia só ficou famoso aqui no Brasil de fato depois da adaptação de 2005. E tanto nesse volume único aqui, quanto nesse volume único aqui, ó, que esse aqui já é o ilustrado, que é maravilhoso. Ambos são da Martins Fontes, que foi a editora que publicou os livros aqui no Brasil nas últimas décadas. Eles trazem as sete crônicas em ordem cronológica, né? Porém, a ordem cronológica não é a ordem na qual as crônicas foram escritas e publicadas. Então, quando a votação de dezembro do ano passado venceu lá no grupo do Telegram para que a gente lesse His Dark Materials, né? São três do universo do Philip Pullman e em seguida As Crônicas de Nárnia, eu recebi um convite da HarperCollins, né, para fazer uma parceria com eles, porque a HarperCollins está relançando edições novas dos livros das Crônicas de Nárnia. Elas estão lançando as edições separadamente, em capa dura, né, com a capa original com a qual eles foram lançados pela primeira vez e respeitando a ordem de lançamento. Não quer dizer que necessariamente essa seja a ordem correta de leitura. Não existe uma ordem correta, até porque os livros acabam funcionando de forma independente, digamos assim. Mas é interessante a gente retornar para a ordem em que os livros foram publicados, justamente para a gente ver a evolução não só do Lewis enquanto autor, mas a evolução da ideia que ele estava montando. Estava conversando com o Diego antes de começar a live, e você percebe nitidamente que algumas coisas sobre a origem de Nárnia ele não tinha estabelecido aqui quando ele escreveu esse primeiro livro. Ele vai estabelecer mais na frente quando ele for escrever, quando ele tem a ideia, ah, vou escrever a origem de tudo. Aí ele escreve o Sobrinho do Mago, que apesar de cronologicamente ser o primeiro livro, na ordem de publicação é o penúltimo, se não me engano, né? Então é muito legal a gente ler agora. É a primeira vez que eu estou lendo na ordem de publicação. Minhas leituras no passado foram sempre na ordem cronológica, porque li Narnia pela primeira vez através desse livro aqui também. Então, só para deixar claro para quem chegou aí de última hora. Hoje a gente vai falar do primeiro livro de As Crônicas de Nárnia, né? O primeiro na ordem de lançamento, que é O Leão, A Feiticeira e o Guarda-Roupa. E a gente vai falar do livro todo já. A gente leu esse livro aí em uma semana. O livro é bem curtinho. Nessa edição aqui, ele tem 200 páginas, se eu não me engano. Ele tem 191 páginas, só que são páginas com ilustrações, com espaçamento bem considerável. Tem páginas que são em branco para ter a divisa dos capítulos. Então, assim, é um livro bem curtinho, uma linguagem bem infantil, e não falo isso como uma crítica. O livro é nitidamente voltado para crianças, né? Então, assim, você consegue ler aí em um final de semana. Diego, quero saber o que que você achou. Você pegou para reler, né, faz um tempo. Você estava relendo ou lendo a primeira vez? Não, eu tô relendo. Na verdade, a primeira vez que eu tive contato com esse livro foi na faculdade, porque eu estudei em uma faculdade jesuíta, né, que ali é a FEI, em São Bernardo do Campo. Faculdade de que você fez? Qual curso? Engenharia. Eu fiz engenharia e depois eu migrei para ciência da computação. E lá tinha as aulas bônus, né, que a gente falava aula bônus, que é Sim. aula aleatória, né? E a gente tinha aula de ensino social cristão.
No curso de engenharia. Na, no curso de engenharia. E aí a professora chegou a gente leu um livro do Lewis, que era Mero Cristianismo, dele. E aí a professora tinha falado do Crônicas de Nárnia. Na época nem se falava de filme ainda. Sim. E aí eu me interessei pela história. Eu peguei o livro na faculdade mesmo, para comecei a ler na faculdade. O mero cristianismo é o cristianismo puro e simples ou é outro? É um outro. Eu sei que o nome do livro ele chama Mero Cristianismo. Agora não sei se foi alguma tradução, alguma coisa assim, né? Esse E título eu não conhecia. não sei Ah, se é algo parece que que você. tem um mero cristianismo. Não, peraí. Ah, eu acho que é o mesmo livro. É o Ah, mesmo, deve é ser o porque são mesmo. edições diferentes. Ele foi lançado a primeira vez como Mero Cristianismo, e aí na reedição mais recente ele saiu como Cristianismo Puro e Simples. Pelo menos é o que está escrito aqui numa das fontes. Se tiver errada a informação, me perdoem, gente. Não sou formado nas outras leituras de Lewis. Mas prossiga, Diego, e aí? E aí eu me interessei, eu falei, ah, vou pegar para ler, né? Eu gostei da leitura, eu achei bem interessante, né? E depois eu acabei, eu tava na metade do Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa. Aí foi quando eu vi a promoção do Submarino, que era esse livro aí grandão de R$19,90. Aí eu comprei o livro e li em sequência. Depois eu parei lá e falei, ah, vou ler da cronologia, né? Eu comecei a ler toda a cronologia. Aí passou uns 2 anos, 2, 3 anos, aí anunciaram um filme, né? Ah, que legal, vou ver o filme. E relendo agora, né? Vamos nos ater à discussão de hoje então e falar de O Leão, a Feiticeira. Que eu já ia te fazer uma pergunta, nada a ver, mas vou sobre O Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa, né? Você acha que é uma aqueles, não querendo fazer nenhuma piadinha de duplo sentido com guarda-roupa, mas é uma boa porta de entrada, né, para Nárnia, para esse universo? O que que você acha dessa história? Olha, essa história eu acho que para mim é uma das minhas preferidas de todas as crônicas, né? Eu gosto bastante dessa história. Eu acho que ela é bem completa, assim. Ela tem um Sim. comecinho, né? Tem a parte lá da guerra, tudo que tá acontecendo. Ela te situa no universo, no nosso mundo, né? E ela vai até um fim, que é um fim legal, assim. É um fim que, poxa, acabou com ele saindo de Nárnia e voltando para o mundo real, e é como se fosse um segundo que eles passaram, o tempo acontece de forma diferente. Eu achei. Pra mim, assim, foi um começo, meio e fim. Pra mim, é uma das minhas crônicas favoritas por ela ser completa. Né? Sim, Ela sim. tem todo o simbolismo que ele quis passar, aquele simbolismo cristão ali, até não poder mais. Né? Então, ele passa todo o simbolismo e termina a história. Claro que as outras complementam, né? Todas elas têm os outros simbolismos que eles vão colocando, mas acho que essa, pra mim, é. Quer ler Nárnia, comece por ela. A Sara falou uma coisa que complementa o que você disse. Eu acho que o Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa se basta. Com certeza. Se só existisse esse livro, sabe, seria uma obra bem completa na sua proposta. E pensando nisso que você falou, Diego, para mim, esse livro, eu não li na infância, ele não remete à minha infância, mas para mim é um livro que tem cara de infância, sabe? É uma leitura que eu vivo falando aqui no canal, né? Que eu tenho uma lista de livros que eu quero apresentar para os meus filhos quando eu os tiver, obviamente. E eu, enquanto eu li esse livro, eu falava assim: gente, isso aqui é um livro que tem uma criança que está conhecendo uma obra de fantasia pela primeira vez. Deve ser uma coisa assim, absurda, sabe? Apesar, eu não tenho memórias de infância com esse livro, mas eu tenho memórias de infância com o um filme. Eu fui assistir As Crônicas de Nárnia no cinema com os meus pais quando eu era criança. E eu reassisti o filme essa semana com a Sabrina. E quando a cena do filme da Lúcia encontrando o guarda-roupa. Pra mim, é uma definição assim de. Ah, sei lá, é uma definição de infância pra mim quando eu descobri o gênero fantástico na minha vida. Sabe? Aquela cena. É uma cena simples, ela só tá numa sala sozinha, ela abre um guarda-roupa e ela entra, mas aquela trilha sonora, e assim, tanto no filme quanto no livro, é uma coisa que me dá um sentimento de infância muito gostoso, né? E já tem gente aí no chat perguntando. Sobre alegorias religiosas, né? O Miguel colocou: vocês acham que Aslan é realmente Jesus Cristo ou isso é só uma teoria mesmo? Na verdade, Miguel, aqui nem
nem se torna tão relevante o que achamos ou deixamos de achar, porque não é teoria, é um fato confirmado pelo autor em vida. E bem, assim, se você ler só esse livro aqui, não é explícito. A partir do terceiro, pelo menos, do Peregrino na Alvorada, é explicitamente explícito. Assim, ele só não fala, eu sou Jesus, sabe? Mas ele dá várias falas para deixar bem claro que ele é tanto a figura de Deus quanto a figura do Filho de Deus, né? Mas aqui, eu confesso que o que eu gosto nesse livro, eu acho que até, não sei se foi isso que Sara quis dizer com eu acho que o leão fez seria o guarda-roupa se basta. Mas para mim, esse livro aqui, ele já tinha entregado a proposta do C.S. Lewis de querer trabalhar temáticas cristãs no meio da fantasia. Por quê? É uma proposta muito diferente do que Tolkien fazia em Senhor dos Anéis. E Tolkien, inclusive, criticaria bastante o seu amigo. Só que apesar de serem propostas trabalhadas de formas diferentes, eu acho que as intenções de Senhor dos Anéis com o Leão a Feiticeiro Guarda-Roupa são semelhantes no seguinte ponto. Eles buscam pensar na bondade cristã, né? E na maldade que a ausência do Deus cristão acarretaria. E buscam trabalhar essa noção do bem e do mal e de como um herói deveria agir para estar do lado do bem. Então, Tolkien faz isso muito bem na sua história. Só que o Tolkien ele carrega esse sentimento, esses valores, e não vai ficar focando tanto em fazer alegorias religiosas, né? Já o Lewis aqui, para mim, nesse livro, ele tem a medida certa da alegoria, sabe? Ele não ultrapassa o ponto. Então, se você quiser ler esse livro e não pensar que Aslan é Jesus, não pensar nas referências bíblicas que tem aqui, a traição de Judas, né, a Páscoa, tudo mais, você não precisa. O livro faz sentido e ele funciona por si só, ele se basta, né? Eu acho que isso vai acabar, o livro vai acabar perdendo um pouquinho disso conforme as crônicas forem passando. Principalmente quando chegar na última. A última crônica, a gente vai demorar a falar dela ainda, mas. Tem, eu não sei qual que é a crônica que é quando ele fala com Edmundo e com a Lúcia que eles não vão voltar. E ele explica que ele está no nosso mundo, né? Que eu acho que é o que fica claro naquela É a crônica, né? do Peregrino na Alvorada. Que inclusive é a cena em que ele aparece como um cordeiro. Aí depois o cordeiro vira o leão. E aí ele fala: No seu mundo eu tenho outro nome. É isso É, aí. tem outro nome, é isso mesmo. O Altair Games botou uma. Ah, muito obrigado pela doação de R$ 6. Valeu. E uma pergunta: Vocês acham que Harry Potter teve influência de O Senhor dos Anéis e Nárnia? Sim, influência no sentido de que a partir de Senhor dos Anéis, tudo que existiu no gênero de fantasia trouxe algumas influências que o Tolkien estabeleceu no gênero, né? Apesar de que o Tolkien ele é um excelente organizador de mitologias, mas tudo que ele fez foi organizar arquétipos, né? Ciclos de histórias que já existiam em mitos antigos, em lendas, na famigerada jornada do herói, né? Mas sim, tá tudo conectado. Mas não no sentido de que algo é cópia de alguma coisa, porque não é. Antes de passar para os capítulos em si, para eu e Diego irmos discutindo aqui com vocês cada uma das partes da história, só me recordei aqui alguns avisos que eu queria ter falado. Primeiramente, sobre quem já conferiu o cronograma que a gente está seguindo. Já deve ter visto lá que a gente, por enquanto, tem cronograma das três primeiras crônicas, né? É porque, como a gente está nessa de revezar, né, um mês para o Projeto 19 e um mês para o Clube dos Membros do canal, não dava para ler as sete crônicas em apenas um mês. E, inclusive, a gente vai terminar a leitura desse mês na penúltima semana de abril, porque eu vou tirar férias na última semana de abril. Amém, aleluia. Né? E então a gente vai ler, a gente vai discutir esse livro aqui hoje, Príncipe Caspian na semana que vem, A Viagem do Peregrino na Alvorada na terceira semana de abril, e aí ficam faltando quatro crônicas, né? Quando que a gente vai discutir essas quatro crônicas? Ainda não sabemos. Por quê? Em teoria, a gente leria. A gente. Em teoria, não. A gente vai ler
Quatro Estações em maio. E em teoria, em junho, a gente voltava com Crônicas de Nárnia. Só que eu já falei com vocês que eu tô nessa parceria com a HarperCollins, né? E eu vou esperar um ok deles pra ver se eles querem que eu espere os últimos quatro livros serem lançados. Eles lançaram os três primeiros já. O quarto livro, que é o da Cadeira de Prata, né? Se eu não me engano, vai ser lançado na semana que vem. Né? Então, até mês que vem, eu acho que eles já vão estar lançando o quinto. Né? Então, aí eu vou ver com eles se eles querem que aguarde lançar até o sétimo, para a gente ler as últimas quatro crônicas. Mas eu vou avisando vocês em relação a isso. Por fim, outro aviso é que a live de hoje está acontecendo na quinta-feira, mas deveria ter acontecido ontem, né? Eu tive que mudar o dia por questão de alguns imprevistos. E na semana que vem a gente vai repetir esse dia, ok? Então na semana que vem a live vai ser na quinta-feira novamente, tá? Mas aí na terceira semana a gente mantém na quarta, que era o cronograma original. Mas eu vou avisando vocês, coloco nos stories, coloco os avisos lá no grupo, beleza? E a Bibi colocou aqui: toda literatura fantástica desde a década de 40 tem influência de Tolkien, querendo ou não. Bom, vamos então trazer os acontecimentos dos capítulos, né? Nós temos 17 capítulos ao todo, né? Isso mesmo. Peraí. Opa, peraí. Oi, Dandara. Boa noite. Está nos ouvindo? Sim, boa noite, estou ouvindo vocês. Boa noite, chega, boa noite, Felipe. Boa Boa noite, noite. Dandara. Finalmente estamos lendo a leitura que você tanto queria, não é? É, finalmente. E aí, o que que você achou dessa? Você tá relendo ou você já tinha lido as Crônicas de Nárnia antes? Já tinha lido a outra versão. Eu O li volume único, novamente. né? Sim. Eu li novamente essa edição. Que você Só achou que da essa daqui. releitura do Leão, Feiticeiro e Guarda-Roupa? Tá, eu vou ler o texto. Bom, a minha opinião sobre o Leão e o Feiticeiro. É, livros brincas, né? Na minha opinião, eu amei a história do livro porque é fiel ao filme. Também tem uma parte do livro que eu mais adorei até agora, foram as eu não sei se é certo. O nome deles entrando em Nárnia pela primeira vez, Susana e Pedro. A segunda parte, eu amei que foi a reação de alegria da personagem russa que foi na pela primeira vez. E viu na pela primeira vez, também conheceu gente. Conheceu gente, falam chamado Senhor Tudo. A terceira parte, eu amei do livro das velhas na guarda-roupa com os irmãos Percy e Chagos, com o casal de castores. Explicam para eles. Com detalhes para ver se. Outra parte do livro que eu não adorei, quando o personagem do Papai Noel está entregando para os irmãos Pérsios os presentes, porque quando o Papai Noel dá a espada para o Pedro, eu coloquei parênteses, porque eu coloquei o mesmo que está escrito no livro, mas eu coloquei parênteses. O personagem diz assim para o Pedro. Ele diz assim: na hora de usar isso, está bem próximo. São armas, não são brinquedos. Então, bem, quando é a vez das meninas, olha o que ele diz. Eu confio nele, se ele nunca vai errar. Não sou a filha de Eva, são pai a você. Um arco e uma de espécie usual. Mas, sim, se você também. Também trouxe algo em grande perigo, pois você não, porque eu não pretendo você na última batalha. Também a trompa para o Ciro, e na vez da Lúcia, ele disse isso. Tem uma garrafa e um cordial e um pouco, e um suco de flor, de fogo, para essas montanhas do sol. E também um punhal para se defender quando foi em grande necessidade. Aí você também não pretendo que você esteja na batalha. Agora é minha opinião. Na minha opinião, o personagem do Papai Noel não quer que Lúcia e Susana sejam guerreiras ou corajosas, somente pelo último mundo sejam corajosos. Mas, em geral, eu adorei o livro. Tirando essa parte.
Sim, mas é bem interessante esse ponto que você colocou. Quando a gente for comentar sobre essa parte do Papai Noel, dá para a gente comentar sobre. Mas realmente, né, tanto pensando na época em que Lewis escreveu o livro, né, e nos arquétipos que ele traz para os seus personagens masculinos e personagens femininas, ele realmente constrói um pouquinho essa ideia, dos homens se saindo melhor enquanto guerreiros e as mulheres enquanto diplomatas, né? Talvez isso ele... Tem gente que defende que ele muda um pouquinho essa ideia quando em poucas linhas ele descreve lá no final da crônica que depois, quando eles se tornaram reis e rainhas, a Susana, ela foi atrás de casamentos, né? Mas se eu não me engano, a Lúcia, ele fala que ela viveu aventuras e tal. Então dizem que a Lúcia, ele dá essa característica de guerreira pra ela. Mas assim, de fato, principalmente pensando com nossa mentalidade de hoje em dia, né? A gente teria críticas pra essa questão aí. Vou trazer aqui então os resuminhos dos capítulos pra gente ir comentando parte a parte. Né, e eu vou seguir, assim como a gente estava fazendo nas últimas leituras, eu vou seguir em duas partes. A gente discute primeira metade do livro, depois segunda metade. Beleza? Deixa eu trazer aqui então o resumo dos primeiros capítulos, né? Então, o capítulo 1 é Lúcia olha dentro de um guarda-roupa e ele começa com os quatro irmãos, Pedro, Susana, Lúcia e Edmundo, sendo mandados para uma grande casa de campo para se refugiarem dos bombardeios em Londres. O dono da casa é chamado apenas de professor, aqui no início, e faz com que, na verdade, no livro inteiro eu acho que ele é referido apenas como professor, nesse primeiro aqui, né? O nome dele vai ser entregado só nas outras crônicas. E isso faz ele faz com que eles se sintam em casa, e como o lugar é imenso, as crianças decidem brincar de explorar tudo. E a Lucy encontra uma grande sala vazia, abre um guarda-roupa, pelo qual ela entra e vai parar num lugar maravilhoso cheio de neve, que é uma clareira ali num bosque iluminada por um poste de luz. No capítulo 2, que é o que Lucy encontrou lá, ela conhece o fauno Sr. Túmnus, e na conversa com ele, ela descobre que aquele lugar se chama Nárnia e está no inverno eterno, mas que nunca é Natal. E isso é resultado de uma maldição lançada pela feiticeira branca. E ela entende também que os humanos ali são chamados de filhos de Adão e filhas de Eva. Então o Sr. Túmnus leva a Lúcia para tomar chá na sua casa, né, que ela acha bem quente, confortável, mas depois que ele distrai ela bastante com chá e música, ele começa a chorar, confessando que ele estava sequestrando a Lúcia, seguindo ordens da feiticeira. A Lúcia dá o seu lenço para ele e ele leva ela de volta até a entrada do guarda-roupa. No capítulo 3, que é Edmundo e guarda-roupa, a Lúcia volta para os seus irmãos, mas eles não deram falta dela, porque embora para ela tenham se passado horas, para eles não se passou tempo nenhum. Passaram-se. Aí depois disso. Passam alguns dias, em outro dia chuvoso eles vão brincar de esconde-esconde e a Lúcia vai até o guarda-roupa para se esconder, mas dessa vez o Edmundo segue ela e acaba saindo em Nárnia, ficando perdido ali e encontrando um trenó puxado por duas renas e conduzido por um anão, trazendo uma dama extremamente alta que se refere a si mesma como rainha e pergunta ao Edmundo o que ele é. Aí no capítulo 4, ela está questionando ele, né, e ela convence ele a tomar Ela convence ele a tomar uma bebida quente e depois comer um manjar turco, que só nessa releitura eu me lembrei que o bendito manjar turco era encantado. Esse simples fato do manjar turco ser encantado fez tanta diferença para mim na história, principalmente mais tarde, quando vai ter alguns comentários do Sr. Castor, que assim, Edmundo continua sendo um tanto insuportável, né, gente? Convenhamos. Só que consegui passar um paninho a mais pra criança, sabe? Entendo. Existe uma explicação mística ali por trás. Deixaram ele viciado no manjar turco, né? E aí a feiticeira convence ele a contar sobre os seus irmãos, né? E aí ela descobre que eles são quatro. E o Edmundo pede para comer mais, né? Porque ele ficou viciado no manjar turco, que inclusive, quem nunca comeu na vida real, não é tão gostoso quanto parece no filme. Mas aí ela diz que só quando ele voltar com seus irmãos que ele vai poder comer mais. Ele tem que levar eles até a casa dela e que lá ela vai fazer dele um príncipe. Então a rainha avisa também que ele não tem que dar ouvidos à irmã dela, à irmã dele, a Lúcia. Porque qualquer coisa que ela tenha ouvido de faunos por aí não é confiável. E por fim, o Edmundo é mandado de volta e reencontra a Lúcia, que estava com o Sr. Túmnus, e os dois voltam juntos para Nárnia.
Aí no capítulo 5, que é de volta para este lado da porta, a Lúcia e o Edmundo voltam até a Suzana e o Pedro, e o Edmundo humilha a Lúcia numa cena bem nojenta, negando que ele teve em Nárnia, falando que ela é muito infantil, né? Embora ele seja apenas um ano mais velho que ela. E a Lúcia fica tão mal que a Suzana e o Pedro decidem conversar com o professor. E o professor não acha a história da Lúcia absurda. Eu adoro essa conversa que ele tem com eles. Ele fala, ó, ela é conhecida por mentir? E eles, não, então vamos usar a lógica. Se ela não é conhecida por mentir, nem parece louca, e deve estar falando a verdade, né? Não, e nem parece louca, então ela deve estar falando a verdade, né? E ele fala que podem sim existir outros mundos além do nosso, escondidos por aí. E aí, alguns dias depois disso, a governanta do professor está guiando um grupo de turistas pela casa histórica, e enquanto as crianças brincam, elas acabam fugindo desse grupo e se escondem dentro do guarda-roupa. Aí no capítulo 6, que é dentro do bosque, os quatro irmãos chegam em Nárnia, o Pedro pede desculpas para a Lúcia e briga com o Edmundo quando percebe que ele mentiu sobre não ter estado ali. O Edmundo se lembra das orientações que ele recebeu da feiticeira para ir em direção aos morros, mas a Lúcia convence eles a ir até a casa do Sr. Túmulos, onde eles descobrem que o Fauno foi levado pela polícia da rainha por traição. E os meninos seguem um tordo que mostra um caminho para eles. No capítulo 7, que é Um Dia com os Castores, o Sr. Castor leva as crianças até a casa dele, né, provando que elas podem confiar nele, porque ele tá com o lencinho da Lúcia, e dizendo que elas não podem falar em voz alta por ali, porque as árvores escutam, e algumas árvores poderiam delatá-los à feiticeira. E aí o Sr. Castor avisa que o Aslan tá voltando, e ao som desse nome do Aslan, as crianças têm sensações bem impactantes. Eles jantam ali na casa do senhor e da senhora Castor e se sentem bem confortáveis. E para fechar essa primeira metade aqui do livro, no capítulo 8, que se chama O Que Aconteceu Depois do Jantar, o senhor Castor tem uma conversa bem reveladora ali com os meninos, né? Ele conta que o senhor Túmulos provavelmente foi levado para o castelo da Feiticeira Branca e deve ter sido transformado em pedra, como muitos dos outros prisioneiros dela. E ele conta que a única esperança deles é irem atrás de Aslan, né? E ele fala que Aslan é o leão poderoso que é filho do grande imperador de Alenmar, que nessa tradução nova tá diferente, é o grande imperador além do mar. Ah, só trocaram o do aí de lugar. Inclusive, um detalhe sobre essa edição nova, gente, assim como o... Qual que é mesmo o nome do tradutor que eu esqueci? Me perdoa, o tradutor? É o Ronald Kirmsey, né? Ou Ronald Kirmsey, perdão. Assim como ele ajudou a trabalhar nos livros de Tolkien, na HarperCollins, que estão aí com uma tradução nova que faz mais sentido com o que o autor queria originalmente, ele fez essa mesma proposta, foi feita aqui nessa nova edição da HarperCollins, de adaptar, né, de pegar a tradução antiga e melhorar ela, né, trazer uma nova tradução que fosse mais fiel às intenções do autor. Inclusive, se você comparar as duas edições, a da HarperCollins e a da Martins Fontes, você vê que a Martins Fontes resumia muita coisa que o Lewis escrevia, né? Tem algumas falas que eles não colocavam, né? Não sei se era pro livro ficar... Provavelmente era pro livro ficar menor, porque eles queriam lançar 7 num livro só, né? Então, esse livro aqui, o texto dele acaba sendo... Não é muita coisa, não, mas... levemente maior, né? Eu fui acompanhando com o audiobook da edição antiga, enquanto lia essa edição nova, e tinha várias falas que estavam escritas aqui e que não existiam na primeira edição. Mas enfim, eu comecei a comentar disso, eu tava falando do Sr. Castor, né? Que fala desse filho do grande imperador além do mar, e o Sr. Castor também fala das profecias que dizem que o fim do reinado da feiticeira está próximo, e que dois filhos de Adão e duas filhas de Eva vão se sentar nos quatro tronos do Palácio Narniano de Cair para Vel, né? E aqui ele também conta um pouquinho da origem da feiticeira branca. Ele fala que ela é uma filha de Lilith, né? Por isso, e vejam que coincidência, falei de feiticeira branca e falei de filha de Lilith, olha quem entrou aqui na live. O defensor de senhora Coulter, será que vai passar pano pra... Claro, vai passar pano pra Jade também? Passo pano pra todas as filhas de Lilith. Bom, só fechar aqui então nesse capítulo. Mas é isso, né? Esse capítulo termina então com eles percebendo que o Edmundo desapareceu.
E eles percebem que... E o Sr. Castor percebe que provavelmente ele traiu os irmãos. E aí, novamente, aqui eu gostei do fato do manjar turco enfeitiçado, que eu não me lembrava, porque o Sr. Castor traz uma explicação que é algo do tipo, ele fala, eu sei que o seu irmão já esteve em Narnia, eu vi nos olhos dele, são os olhos de quem já experimentou comida da feiticeira. E se eu não me engano, foi o Pedro que lá no... Aqui, ó, o Pedro botou esse comentário aqui, ele tinha falado lá no grupo do Telegram. Aquele pó branco no manjar turco era pó de maconha, cocaína, por isso o mundo ficou viciadão. Quando o Sr. Castor vira e fala, eu vi nos olhos dele, eu falei, entendi. Felipe, oi, Dandara. Felipe, você fala do manjar turco, eu me lembrei da cena do filme, que tem uma cena que eles estão na casa dos castores, do filme mesmo. E aí, eles... Sabe que eles tinham que ir, que não podiam lutar, né? Que a mãe da gente foi pra casa pra uns fãs. O professor me envolveu na guerra, só vou ficar na guerra toda, né? Porque eles estavam na lei. Eles olharam, olharam pro outro lado e falaram assim: onde é que tá ele? Onde é que tá o nosso irmão? Ele falou assim: eu vou matá-lo. Não precisa. E já esteve na Aya, não? Esteve na Aya antes. Não precisa, meu irmão não precisava que ia matá-lo. Não precisava. Sim, tem. Inclusive. Você lembrando dessa cena, Dandara, realmente o filme da Disney é extremamente fiel ao livro, né? Tem muitas cenas que acontecem assim, o que o autor descreve aqui tá acontecendo na tela. O filme chega, acho que, inventar algumas ceninhas a mais pra dar as 2 horas ali, né? Acho que tem aquela perseguição com os lobos numa geleira ali, que no livro não tem, algumas coisas nesse estilo, mas é bastante fiel. Marcos, chegou aqui, nos deu uma boa noite, né? A gente já deu as nossas considerações iniciais, mas nos dê as suas aí agora, não só sobre Nárnia, né? Nos conte aí se você quantas vezes já leu, se está relendo, qual que é a sua história com C.S. Lewis, e depois especificamente sobre o Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa, o que você tem a comentar. Claro, tá. Gente, desculpa, eu cheguei atrasado. Desculpa. Imagina. Foi um dia louco. Mas, olha, minhas considerações, então, primeiro. Quem já está acostumado comigo sabe que eu sou difícil de organizar os pensamentos na cabeça. Primeiramente, esse é meu livro favorito das crônicas, minha crônica favorita. Eu acho que é até clichê falar isso, né? Porque eu acho que todo mundo gosta, a maioria tem um carinho especial por esse livro. Eu já li e reli agora com vocês de novo. Eu achei que eu não ia conseguir terminar a tempo, mas terminei ontem a tempo. E o que mais você perguntou, Felipe? Desculpa, eu tava... era só as suas considerações sobre a saga como um todo e sobre o livro específico. Ah, tá. E sobre minha experiência com o C.S. Lewis, é boa porque lembra a infância. Mas também, depois que a gente aprende umas coisinhas que a gente fica um pouco decepcionado quando a gente começa a olhar com os olhos de adulto, né? Que a gente vai discutir ao longo do tempo, mas ainda é um clássico que mora aqui. Marcos, eu quero você aqui pra gente discutir A Última Batalha. Nossa, eu quero muito falar sobre A Última Batalha, porque ali, ó, polifonia vindo aqui. Ai, ai. É uma pena que... Eu acho que eu comentei isso com o Diego antes da gente começar a live... a gente acabou lendo Fronteiras do Universo primeiro, porque a gente queria ler junto com a terceira temporada, né? E também porque daí eu tive que esperar a HarperCollins pra fazer a leitura de Nárnia. Mas sim, o ideal seria começar com Nárnia, né? Passar pelo 7 e depois ir pra Felipe Pullman. Pra seguir aí o... Enfim. Mas então, sobre esses 8 primeiros capítulos, né, quero saber os comentários de vocês, sobre Lúcien contando Nárnia, a relação dos irmãos, o Edmundo já começando aí sua... Não começando, né, já realizando aí sua traição. Eu confesso que essa foi a primeira vez que eu consegui... Passar pano é uma palavra muito forte. Gostar é uma palavra tão forte quanto. Mas conseguir não julgar tanto o Edmundo. Conseguir, quando o Aslan fala lá na frente, o que passou, passou, né? E o Aslan não culpa o Edmundo, eu falei assim, não, tudo bem. Talvez por estar lendo esse livro com uma maturidade maior, eu consegui olhar pro Edmundo e pensar, gente, é uma criança de 10 anos.
né? O menino não devia estar sendo mandado para um mundo onde uma feiticeira vai entregar para ele um doce com maconha, né? E vai falar: quer mais isso aqui? Né? Traz seus irmãos. É entendível, gente. Eu acho que o Felipe de 10 anos, né, se oferecessem um bolinho de Nutella para ele e falar: ó, isso aqui, ó, você vai ganhar mais se trouxer seus irmãos para mim. Levava todos, né? Deixava os castores e ia lá pro castelo da Frozen. Mas, enfim, quais comentários vocês têm sobre esses capítulos iniciais? Tanto Diego, quanto Marcos, quanto Dandara, quanto galera do chat. Podem ir colocando seus comentários aí também. Olha, o que eu vejo nesses capítulos, bom, é a introdução de tudo, né? Então mostra a parte da guerra. Eu achei é legal você ver o que a explicação dele para as crianças estarem lá, né? Que assim eles estavam sendo fugidos por uma guerra. Então assim, quando você pensa no Edmundo, igual você falou de passar o pano para ele, realmente quando você lê a primeira vez, você meio que ignora tudo. Mas parar para pensar o que está passando na cabeça daquela criança, né? Então a criança ela fica longe dos pais, ele é o filho do meio, então ele não é nem, ele não tem nem o poder do mais velho, né? Nem dos dois mais velho, e ele tem que brincar com a menininha pentelinha ali, né? Então assim todo mundo mandar nele, então assim existe uma construção da cabeça dele, né? Ele não é ele é meio do contra, né? Ele quer ser o do contra, ele quer meio que bater de frente com os mais velhos, né? Ele tá naquela fase já de O querer filho do ter meio, o né? território, né? Ele quer ter o Ah, território dele quer dizer, ali, né? os do meio são ele e Suzana, e coincidentemente são os É. mais chatos dessa crônica, né? Chatos Sim. de formas diferentes, mas. E na verdade a Susana, ela é a do meio, mas ela tá muito mais próxima do Pedro do que dos mais novos, né? Então assim, ela não tem mais saco para brincar com eles, assim, de ficar toda hora brincando com eles. Então, bate um pouco. E o Edmundo, ele quer ser o mais velho, mas ele também quer brincar e tá passando por uma fase bem bagunçada mesmo, né? E ele já tem aquela coisa, assim, de quando ele tenta brigar com a Lucy, né? Quando ele xinga ela, fala que ela é mentirosa, que nunca foi pra Nárnia, isso é mentira da cabeça dela, ela tá louca, né? Então, assim. Mostra justamente assim que ele não quer ser visto como uma criancinha que foi para o mundo mágico, né? Ele quer ser visto já como um adulto, é lógico, tem lógica na cabeça, né? O professor, claro, eu comecei a ler por esse livro, depois é que eu voltei para ler o Sobrinho do Mago. Mas quando você chega nessa parte que você meio que começa a perceber que o professor tem um pezinho em Nárnia também, né? Tem alguma coisa ali. Porque até mesmo um adulto também não iria aceitar a brincadeira. Ele poderia brincar com a criança, falar, gente, mas é só uma criança, ela tá, criou um mundo mágico na cabeça dela. Mas o jeito que ele fala é como se fosse assim, cara, que legal, você realmente foi para esse lugar. Eu já estive lá também, né? Então dá uma ideia de que o professor realmente esteve em Narnia. E a parte até então do Tomnos, que ele meio que se arrepende, né? Ele tava querendo fazer alguma coisa com a Lucy, ele se arrepende, né? Bate aquela coisa, eu acho que bate aquela coisa humana, né? Humana, entre aspas, né? Humana que eu digo é aquela coisa de empatia mesmo, né? De você não querer fazer o mal pro próximo. Então é uma coisa meio instintiva do humano, né? Do ser humano comum, né? Sem problemas. De você querer fazer uma. Você tem na sua cabeça a obrigação de fazer algo errado, mas você tem medo de fazer algo errado. Você sente dentro de você que aquilo é errado, né? Então começa a trabalhar aí nisso no Tomnos, né? No menino coitado que traiu todo mundo lá com o Manjar, eu até brinquei lá no grupo quando começou, que falou assim, cara, na Inglaterra é tanta comida ruim que quando chega uma menos ruim você é maravilhosa. Porque o Manjar não tem gosto em nada. E a parte dos castorzinhos, eu achei bem simpática, né? A parte do casalzinho lá. Então, essa primeira parte é bem simples, pra mim foi só uma introdução mesmo do que tá acontecendo ali no meio.
Só preciso fazer um comentário que eu vou esquecer depois. Quando o Diego falou a parte dos castorzinhos, uma das melhores falas desse livro para mim é quando eles falam que eles têm que sair embora e a senhora Castor fala: "Ah, minha máquina de costura é muito pesada para levar, né?" E ele: "É pesada." É um tipo de fala que funciona tão bem num livro infantil que, eu sempre fico falando aqui na live, deixei claro já a vontade que eu tenho de ser pai e de ler livros para os meus filhos. Eu imagino muito vendo uma criança essa parte, sabe? A senhora Castor falou, né? Minha máquina de costura é muito pesada, e a criança rindo. Ai, ai. Aí passa pra daqui 5 anos eu leio isso pro meu filho e ele fala: "Nossa, pai, sério?" Mas ok. Que castora sonsa. Eles estão fugindo. Claro que não dá. Dandara, você diz alguma coisa, Dandara? Pode falar, Dandara. Ah, rapidinho. Marco, rapidinho, gente. Vou tentar Sim. resumir o que eu achei em geral. Assim, quando eu li novamente o livro As Crônicas de Nárnia, eu fiz ser o guarda-roupa. Eu achei muito interessante, mas assim, eu acho que mais interessante foi o final, porque o final do livro, a parte que o Pedro pergunta se tinham que fazer de volta para pegar os casacos, que eles pegaram os casacos que estavam dentro do armário. Aí eu só acho que não vão caber mais, não, e não vai dar certo vocês entrarem de novo no guarda-roupa. Gente, eu sei que vocês estão gostando de spoiler, mas no segundo livro. Segundo livro, eles vão voltar de um outro jeito de Narnia. Tipo, eu tô muito nostálgica, eu tô tão nostálgica, gente, que. É outra coisa. Se, Tem segura a mais ansiedade, Dandara. O visões. segundo livro é Eles estão semana que ligados vem. ali, Segundo livro é bom mesmo, dá mais semana que vem. Só peço bem spoiler, mas enfim. Eles vão pra uma viagem de trem. Só isso que eu posso falar. Só Tem. isso. Mas enfim, Beleza. eu amei, eu amei. E o Leofer tem o guarda-roupa. Quando eu estava para explicar, Schneier viaja de peregrino da Alvorada. Quando eu estava na cadeia de prata e quando eu estava de matar, são meus favoritos das crônicas de lá. Mas eu espero que a editora acabe de escola vai até o quarto livro. Porque só Sim, vai até o quarto. eles vão lançar o 7, sim. Sete livros. Ah, Sim, meu vão Deus. lançar o 7. Eu nunca Marcos, terminei. pa... Fala, não. então, eu gostei. Que nem o Diego falou, esse início é bem introdutório mesmo. Eu admiro vocês. Eu sei que ele tem 10 anos, mas eu não consigo ainda perdoá-lo. Entendeu? É família. Eu acho que 10 anos já tem um senso do que é legal, o que não é legal fazer com a família. Tudo bem que eu tava um pouco rebelde, mas não engulo muito, não. E, gente, no filme, o Manjar Turco é tão bonito, não é? Ele come com tanto gosto, parece uma goiabada Sim. melhor. Eu sempre achei que aquele. Eu não sabia o que era um manjar turco. Eu sempre vi e achei que fosse tipo palha italiana, sabe? Sim. Mas uma palha italiana fofinha. Nossa, é maravilhoso aquele do filme. Não. Vivi, Você só me falou do Manjar Turco, eu me lembrei na hora de Alice no País das Maravilhas, da comida de Alice no País das Maravilhas. E, no caso, do live action da animação Cogumelo, mas o live action bom, que cresce, diminui e uma bebida. Sim, Me que é lembrou logo. enfeitiçado também, assim como o manjar turco da Jades. É. E, sim, eu gosto muito da vilã. Eu adoro vilã, mas não pelo fato de eu simplesmente gostar de. Eu acho os vilões melhores que os mocinhos, entendeu? Sempre achei, desde pequeno. Assisti novela, via Nazaré, torcia pra Nazaré, gente. Porque eu acho que eles são mais desenvolvidos, entendeu? Eles são mais desenvolvidos. Então, sim, eu gosto da feiticeira, mas eu acho que. O que a gente vai discutir mais à frente sobre isso foi. Ela teve o final que merecia. E uma coisa que eu reparei muito. Porque eu li depois de Harry Potter. Eu sei que Harry Potter tem. Não sei se vocês. É a primeira discussão depois de resumo de capítulos? É sim, a Ah, tá. gente falou da primeira metade. A gente parou na hora que eles estão na casa dos castores e o Edmundo fugiu pro castelo da feiticeira.
Não, perfeito. Aí quando eu li, eu sabia que tinha referência por causa do sobrenome do Cedric no Harry Potter, né? As pessoas falavam que tinha muita referência nos livros das Crônicas de Nárnia. E quando eu vi os quatro irmãos, assim, não sei contra vocês, eu acho que inclusive eu vi alguma coisa no Twitter um tempo atrás falando sobre isso, que os quatro irmãos poderiam representar cada uma das casas, por causa das Sim. características deles, né? E, bom, sobre essa primeira parte... Calma, já que você tocou nesse assunto, só ver se todos concordamos, né? É Pedro Grifinória, certo? Certo. Suzana Corvinal... Ah, infelizmente. Edmundo Sonserina e Lúcia Lufa-Lufa. É, acho que é isso aí mesmo. Só por curiosidade, qual que é a sua casa, Felipe? Corvinal. Ah, claro, eu também. Ah. Eu não sou fã de Harry Potter, né? Mas assim, eu só gosto de alguns filmes, bem pouquinho, na verdade, que eu seria. Eu acho que só, assim, só por causa da cara, convite, mas eu seria Grifinória. E você, Diego? Uma Sonserina, na veia. É. Lufa-Lufa não foi convidada aqui hoje. Lufa-Lufa. É, Lufa-Lufa. Mas a casa. Enfim, não é assunto, né, da live. Mas só pra concluir. Só pra concluir, a casa da Corvinal é a mais injustiçada da série, se você parar pra pensar. Você entendeu? Porque no final ela acabou fazendo esses animais fantásticos aí com o Nils Scamander sendo das Lufa-Lufa. Cadê a representação da Corvinal? Em filmes. Temos a Luna, pelo menos, né? É. Luna nos representando. E acabou. Mas enfim, desculpa entrar nesse assunto. Imagina, mas... imagina. Não sei como. Você ia falar mais alguma coisa, Marcos? Não, só isso mesmo. Não? O Altair disse que eu esqueci de ler o superchat dele. Perdão, Altair, é que você mandou dois, eu li um e não vi que você tinha mandado o outro. Muito obrigado por sua contribuição. E ele colocou: uma coisa que me deixa incomodado é as obras de C.S. Lewis e Tolkien sendo apropriadas pela extrema-direita. Sim, isso também me deixa incomodado. Lembra que quando eu comecei a live, eu falei com vocês que há cerca de 2 anos atrás eu decidi que eu ia parar de fazer conteúdo de Crônica de Nárnia. Fiz um vídeo falando sobre isso, porque eu parei com os vídeos porque não estava feliz com o público que estava chegando aqui no canal. Sim, infelizmente esse público existe, esse público esteve com uma voz calorosa aí nos últimos 4 anos, né? Mas felizmente eu gosto de ter boas expectativas e esperanças aí para o presente e o futuro. E é aquela questão... Deixa eu pensar no que eu vou dizer aqui em seguida. Você não quer ser cancelado. Eu não quero dizer tudo que eu gostaria de dizer. Mas é aquela questão. Você gosta dos filmes? Eu tenho uma série pra te indicar. Depois você me passa então, Mandara. Agora você me passa então. Aí eu vou querer saber. Série dos filmes. Ah, eu já li. A dos vilões da Disney. Eu já li, Mandara. E conta essa vez. Já leu? Já li 2. Eu li o do Aladim e da Bela e a Fera. E esse aqui? Galera! Essa ainda não li. A Escola do Bem e do Mal, mas eu vi o filme. E essa daqui, ó. Mágico de Oz, valeu? Já li o Mágico de Oz, claro. O Mágico de Oz tá na minha estante, inclusive eu tô vendo daqui. Aí, Dandara, depois você pode mandar todos os seus livros lá no grupo pra gente. Mas a gente sabe que se falou de vilões, Dandara gosta também, né? Personagens da Disney. E foi bom que a Dandara me salvou de falar coisas que talvez eu não devia falar aqui, mas enfim, Altair. Meu Deus. Sim, é aquela questão. Religião nunca vai ser um problema. A questão é o uso que as pessoas fazem dela. Né? Até porque quando a gente fala das vertentes cristãs, se você pegar o filtro dos ensinamentos, né, o filtro dos valores que são passados aqui em Nárnia, são valores que em grande parte são positivos, né, da questão de você tentar fazer aquilo que é bom, aquilo que é certo, valorizar a sua família. Existem coisas que eles vão passar como valores nas crônicas mais da frente aqui. Eu, Felipe, pessoalmente, discordo. Né? Mas essa questão, dá pra você pegar esse livro, né, e filtrar o que você acha que se aplica hoje em dia, o que você acha que são pensamentos que já ficaram no século passado junto com C.S. Lewis. Mas assim, sempre que você pegar
um livro que foi lançado há mais de 40 anos. E aí, quando eu falo mais de 40 anos, pode ser livros que foram lançados no século passado, ou pode ser a própria Bíblia Sagrada. E você vê alguém pegando esse livro e falando: esse aqui tem que ser interpretado literalmente em 2023. Né? Eu tendo a discordar de pessoas que pensam assim em qualquer obra. Independente de tendência política ou não, a gente tem sempre que atualizar as nossas ideias e caminhar rumo ao progresso. Mas é isso aí, né? Essa discussão dava pra gente falar, comentar 3 horas sobre ela aqui. Assim, eu não quero estender nessa conversa, mas Não, pode entender, vocês podem. a extrema-direita tá pegando Tolkien também? Sim. Nossa, eu tô Ah! desatualizada, me conta aí. Ai. É assim, tem um canal que, se eu falar o nome dele aqui, vai aparecer a propaganda para vocês, porque eles estão propaganda à torta direita aí no YouTube. Que é um canal conhecido por fazer documentários da extrema direita, né? E que esse canal é completamente contra o que eles chamam de cultura da lacração, que estamos vivendo na cultura da lacração hoje em dia. E aí, eles têm um dos principais pontos deles é que autores como Tolkien, C.S. Lewis e outros da ficção também, eles pegam as falas que esses autores utilizavam no contexto das décadas em que eles viviam e distorcem o significado delas, tentando aplicar para como se esses autores estivessem falando de adaptações, séries, filmes e novos livros que estão sendo lançados hoje no século XXI. Né? Um exemplo super simples. Quando lançou a série nova de Senhor dos Anéis, que depois de ter assistido, não achei a série boa, teve muitos defeitos, mas a gente sabe que antes da série ser lançada, ela estava sendo cancelada por motivos que não tinham a ver com a história e sim com ideologia política, né? Aí tinha uma galera que pegou uma frase que nem é exatamente do Tolkien, que é aquela frase lá do. Como é que é? O mal não pode surgir. Ah, já esqueci. É uma frase que muita gente usa como se fosse uma frase do Tolkien, mas que ele mesmo nunca disse essa frase, com aquelas palavras exatas, e as pessoas mudam essa frase de contexto e saem colocando essa frase aí como se fosse uma bandeira, né, que o Tolkien é um símbolo que a extrema-direita pode usar contra a cultura da lacração. Gente, coitado. Coitado, coitado. Né? Mas Mas, enfim, é assim, isso. levando sobre interpretação, tem uma frase do Gandalf no livro que fala: a mão queimada ensina mais. Não sei se vocês lembram disso, algo assim: a mão queimada ensina mais. No sentido de que quando você queima a mão, você erra, você acaba aprendendo, né? Aí uma vez eu anotei isso no caderno, minha mãe viu. Já contei um pouco da minha história do passado, né? Minha mãe Sim. viu, leu aquela mensagem e falou assim: meu filho, que coisa satânica é essa? Como assim? Que diabo ensina mais? Aí eu tive que explicar todo o contexto e tal. É Mas assustador, se mano. Então, algo assim. satânico não viria do Tolkien. Então, gente, pelo amor de Deus, assim, cada um interpreta do jeito que quer, entendeu? E isso, às vezes, acaba cerceando o que uma obra pode trazer. Ó, a Sara pediu que a gente respeitasse Lufa-Lufa e lembrou aqui que a extrema-direita tomou conta até do Matrix, né? Temos Red Pills aí. Ai, gente. Red É Pills. verdade. Sara, eu fico muito feliz com esse comentário seu. Eu quero ler o comentário dela. Felipe, eu cheguei no canal pelos vídeos de Crônicas de Nárnia. Quero acreditar que nem todos os fãs dessa obra foram coabitados pela loucura da extrema-direita. Sara, eu também quero acreditar isso. Foi o que me motivou a. Na verdade, eu conversei com vários de vocês lá do Clube dos Membros. Tem muita gente do Clube dos Membros que chegou no canal pelos vídeos de Crônicas de Nárnia. Crônicas de Nárnia foi meio que o segundo crescimento em larga escala que eu tive com o canal. Quando eu comecei o canal, ele cresceu primeiro com os vídeos de Stephen King e depois foi com Crônicas de Nárnia. Então tem muita gente que me segue aqui, que está sempre comentando em tudo, que veio por esses vídeos, né? Então eu sei que nem é uma extrema maioria, sabe, que interpreta Nárnia com esses valores radicais, os quais eu discordo profundamente. Só que, infelizmente, quando a gente trabalha com criação de conteúdo, às vezes eu tenho lá 5 comentários elogiando o vídeo de Nárnia e um comentário me xingando, porque eu falei tal coisa e C.S. Lewis dizia o contrário, né? E aí o criador de conteúdo, infelizmente, faz o quê, né? Fica mal por causa do único comentário. Mas, enfim, eu realmente
Foquei nesse pensamento que você trouxe aí. Lembrei que eu sou um fã de As Crônicas de Nárnia, faz parte da minha formação enquanto leitor. Então decidi voltar não só com a leitura coletiva aqui, mas voltar com conteúdos para o canal. A Carol disse, os vídeos das Crônicas foram os vídeos que mais vi, porque amo demais esse livro, mas como já disse, tem um povo que me cansa demais. Ai, ai. Deixa Carol, eu devia estar aqui também. Sim, Carol, devia estar aqui também. E Sara, também quero te ver aqui, viu? Eu quero que você participe em uma das lives para discutir com a gente. E a Sara disse que ela não sabe se concorda, porque a Lúcia é chamada de a destemida. Ela é muito grifinória, né? Realmente já me peguei pensando sobre isso um tempo, que tanto o Pedro quanto a Lúcia, de certa forma, poderiam se encaixar na Grifinória. No último episódio do Boletim Místico, a gente falou muito sobre a Lúcia ser uma representação muito forte do signo de Áries, pelo start que ela dá na história e tudo mais, e é algo a se pensar, né? Talvez a gente coloque o Pedro na Lufa-Lufa. Gente, desculpa por um pouquinho outro tema, mas eu tenho só de Harry Potter, né? Eu lembrei que tem uma teoria, que tem uma, não é uma teoria, é mais uma, não sei se é verdade ou não, mas parece que Harry Potter, que caso que o Estreado Brasil está de vontade, criou o Harry Potter, porque eles colocam três amigos, as outras fazem três amigos. O primeiro filme tem um, dois feiticeiros, tem uma feiticeira. Tem um feiticeiro, tem uma cobra. Você sabe que cara, com os aliados que estão voltados, ou Harry Potter, eu não concordo com isso. Eu não sei se isso é verdade, mas eu não concordo. Não, mas questões do livro de fantasia quase nunca, e tem um quase nunca aqui, são questões de plágio. É sempre porque estão usando ideias que vêm de uma mesma origem, de mesmo mito, dos mesmos mitos e tudo mais. Bom, acho que a gente pode seguir com a discussão para os capítulos seguintes, né? Eu não sei se agora a gente acabou falando de outros temas, e eu nem sei se eu tinha cortado alguém que ia fazer algum comentário sobre os capítulos. Acho que não, né? Os três tinham falado, eu tinha lido que o pessoal colocou aqui no chat também. Acho que não perdi nenhum outro comentário. Ah, a Sara Cabral deixou um comentário aqui que eu deixei passar e é muito importante. Tilda Swinton foi uma escolha excelente para fazer a feiticeira, ela é maravilhosa, né? Não é à toa que depois eles trazem ela naquela cena de 5 segundos lá no. No Príncipe Caspian, A melhor né? cena, né, do filme todo. Melhor cena. E se eu não me engano, eu Gente, tô louco, ou nos até no. No Peregrino. recados. Oi? Vamos rapidinho. Sim, Só e mais até um no Peregrino da recados. Alvorada, ela ainda aparece, né? Como um vulto assim. No... Sim. Mas enfim, Nárnia vamos. sem ela não é Nárnia mais. Nárnia sem ela, não é Nárnia. Bom, vou trazer aqui então o resumo dos capítulos da segunda parte para a gente relembrar os acontecimentos e depois discuti-los em seguida. A gente tinha parado no capítulo 8, né? Então, no capítulo 9, a gente vê o Edmundo chegando no castelo da feiticeira. Ele vê as estátuas de pedra dela, que eram prisioneiros, e lá ela fica zangada quando ele não trouxe os irmãos com ele. Eu preciso comentar aqui que, enquanto eu li a cena do livro, eu senti uma falta dela gritando com ele no filme, porque é uma das cenas que eu mais tenho gravado na minha cabeça. Suas irmãs são surdas? A Tilda Swinton faz isso de um jeito tão maravilhoso. E quando. Aí, enfim, o Edmundo explica que os irmãos estão próximos e que o Aslan tá de volta, né? Tá voltando. E aí ela ordena que o trenó dela seja preparado rapidamente. No capítulo 10, que chama O Feitiço Começa a Se Quebrar, os castores e os três irmãos caminham bastante e numa manhã, após dormirem, são surpreendidos por ninguém mais, ninguém menos que Papai Noel, que os faz entender que a chegada do Natal mostra que o poder da feiticeira está diminuindo, e a Lúcia recebe uma adaga e um cordial de cura mágica de presente, a Susana recebe um arco e flecha e uma trompa mágica, e o Pedro recebe uma espada e um escudo, e o Papai Noel dá para eles um delicioso café da manhã. No capítulo 11, volta pro castelo da feiticeira, o Edmundo fica decepcionado porque ela não transformou ele em um príncipe e não deu mais manjar turco para ele, coitado. E depois disso, a feiticeira leva o garoto com ela. Eles veem como o inverno está chegando ao fim. E quando eles encontram animais comemorando o Natal, né, inclusive essa cena,
Já que Dandara adora fazer essas referências, essa cena me lembra muito a Alice no País das Maravilhas, né? Que tem ali vários animais ao redor de uma mesa, tomando chazinho, comemorando Natal, com a raposa brindando ali. Chá, chaveiro, maluco. Sim, Que lembra muito. isso? Que na live dele, o ratinho que na live no live action virou ratinha. E Isso outro mesmo. chaveiro, maluco. E aí, a feiticeira chega, transforma a galera toda em pedra. E depois ela fala pro seu anão que vai matar qualquer um que mencione o nome de Aslan novamente. E aí no capítulo 12, os castores e os irmãos chegam até a mesa de pedra, que é uma mesa antiga feita de rocha com uma escrita misteriosa. E lá eles encontram o grande leão Aslan, assim como outros animais e espíritos da floresta. E as irmãs vão para uma tenda enquanto o Pedro é levado pelo Aslan para mostrar, pro Aslan mostrar para ele o castelo de Cair Paravel. Só que a conversa é interrompida pelo som da trompa da Susana, fazendo com que o Pedro e o Aslan, eu coloquei Peter em alguns momentos, eu não sei se eu tô falando Peter ou Pedro, mas fazendo com que o Pedro e o Aslan voltem às pressas, vendo o ataque de um par de lobos ali. O Pedro consegue correr e matar o lobo que tá atacando a Susana, e o segundo lobo foge, e o Aslan manda suas águias e centauros atrás dele, nomeando o garoto como Sir Pedro Flagelo de Lobo. Né? Flagelo de Lobo é como tá na nova edição. Acho que a edição antiga era outra coisa, se eu não me engano. No Sir capítulo Pedro, 13, menina dos lobos, menina O dos Hino dos lobos. Lobos, eu acho que era isso mesmo. Aí no capítulo 13, né, que se chama Magia Profunda da Alvorada do Tempo, a feiticeira e o anão se preparam para matar o Edmundo, mas eles são interrompidos pelos animais do Aslan que salvam um garoto. E o Edmundo volta para os irmãos, mas a feiticeira vai até a mesa de pedra e ela anuncia que o Edmundo, como traidor que é, né, pertence a ela de acordo com as leis da magia profunda, devendo ser sacrificado, ou então Narnia vai perecer. E o Aslan chama a feiticeira para uma conversa particular, e no término dessa conversa ele diz para as pessoas que o Edmundo está livre. Né? A feiticeira pede uma garantia de que ele vai cumprir a sua parte do acordo, sem falar para as pessoas que acordo foi esse. E ele ruge em resposta e ela vai embora. E aí, eu sei que eu falei que eu ia falar dos capítulos até o final, mas já tem algumas coisas que eu quero comentar aqui, então vou parar aqui agora para a gente comentar sobre várias coisas. Eu vou vir de trás para frente. Quando eu cheguei nesse capítulo, gente, eu tenho uma coisa que é uma coisa boba. Mas que ocupou grande parte do meu dia com pesquisas na internet. Não achei as fontes que eu queria ainda. E procurando tanto nesse livro quanto nos outros detalhes, está essa dúvida. A gente chega aqui, essa versão do livro é ilustrada com as ilustrações originais da primeira publicação. Da primeira publicação, isso mesmo. E temos essa ilustração aqui. Eu não sei quem já viu essa ilustração. Onde o Aslan tá em pé. Né, sobre duas patas, conversando com a feiticeira. Eu já tinha visto essa ilustração, só que sabe quando você nunca parou pra prestar atenção? E aí eu li e falei assim, gente, mas e esse Aslan em pé, como se fosse gente? Aí eu falei, de onde que veio essa interpretação desse ilustrador, né? E eu voltei aqui, e nessa tradução nova, pelo menos, eu não sei como tá na tradução antiga, quando o Aslan aparece pela primeira vez entre os irmãos Pevensie, eles falam que Aslan estava de pé, né? Com essas palavras, Aslan estava de pé. E assim, um animal que anda sobre quatro patas, eu não sei, posso estar enganado, mas eu acho que eles falam assim, o animal estava erguido, né? O animal estar de pé, realmente, sei lá, me parece que eu imagino algo sobre duas patas. Eu inclusive não, eu queria ver, eu não tive tempo de ver como que é o original em inglês, né? Mas eu fiquei assim, gente. Quer dizer que o C.S. Lewis realmente pensava nesse Aslan andando sobre duas patas? Porque pra mim é uma coisa muito bizarra, sabe? Eu imagino tipo aqueles bichos estilo Tchutchucão da Xuxa. Só que aí, ao mesmo tempo, eu fui buscar outros trechos, e tem alguns trechos desse mesmo livro aqui, em que nitidamente o Aslan está andando sobre quatro patas. Tem um momento, por exemplo, que fala que ele abaixou a cabeça e quando ele abaixou a cabeça, o seu focinho encostou na grama. E assim, para alguém abaixar a cabeça e o focinho encostar na grama, acho que ele tem que estar de quatro, porque em pé não tinha como. Mas assim, é uma coisa super boba, nem é relevante pra. Não sei se é relevante pra história ou não. Mas aí eu achei na internet, tem aqueles fóruns do Reddit e tudo mais,
Tem gente que lê os sete livros, eu encontrei só gente gringa falando, que lê os sete livros e interpreta Aslan andando sobre dois pés em todas as crônicas. Eu fiquei assim, gente, que coisa bizarra. Ah, eu não consigo respeitar, não. É, essa parte também não. Felipe, eu acho que eu entendi um pouquinho, porque assim, você falou sobre o leão andando, o personagem tá andando em quatro patas. Aqui, aí eu lembrei logo. Não, eu sei que não faz. Não tem relação, mas eu lembrei logo do leão do filme Mágico de Oz, Mágica de porque Oz. ele anda em pé também. Ele anda em pé, o animal que Sim. fala que anda em pé. Então eu acho que o Scarron e Frank Baum, os escritores, eles pensaram que também tem como é o mundo Oz e o né? São dois reinos de fantasia, eles pensaram que tem animais falantes que poderiam andar, permitido andando sobre, normal, Sim. andando e falando como pessoas. Não sendo pessoas, mas sendo animais que andam e falam, têm habilidade de falar e andar. É, Normal. partindo da premissa que ele é Jesus Cristo, ele pode inclusive andar sobre as águas também, né? Só que Olha o a spoiler. o spoiler da Bíblia, né? É, mas Dandara, ótima sua referência ao Leão do Mágico de Oz, que é justamente eu pensar no Aslan andando sobre duas patas, me vem a imagem do Leão do Mágico de Oz e eu não consigo levar ele a sério. Então, assim, eu vou ignorar. E, gente, eu confesso, eu vou até pesquisar depois, né? Bom pra eu trazer mais conteúdo pros vídeos, que eu não faço a mínima ideia de quem é o ilustrador ou ilustradora desse livro. Eu vou procurar depois. Até para saber, vai que o ilustrador realmente tinha algumas fontes de informações do Lewis que a gente não sabe, né? Vai que, de fato, o Lewis imaginava esse leão andando em pé. É, e já que eu parei aqui para a gente comentar sobre esses capítulos mesmo, vou deixar vocês fazerem os comentários de vocês, mas eu só queria fazer outro. Então, sobre a chegada do Papai Noel. É que eu tava conversando com o Diego antes da gente começar a live, e eu falei assim para ele que o Tolkien era um cara muito chato quando se. É, em relação ao que ele criticava, em relação ao que ele falava que era bom e que não era, né? E o Tolkien foi muito chato com o seu amigo C.S. Lewis, né? Colocou algumas críticas com C.S. Lewis que eu muitas vezes não concordo porque o Tolkien simplesmente não entendeu a proposta, né? Que assim, o Tolkien, ele tinha o desejo, o seu âmago ali de criar uma mitologia para a Inglaterra, algo completamente conectado, onde ele montasse a história de várias eras de um mundo surgindo. O Lewis, ele não tinha essa pretensão. O Lewis queria um jeito lúdico de falar de Deus para as crianças, né? É, e conseguiu trazer a sua proposta. Só que, embora eu não concorde então muito com as críticas de Tolkien, eu entendo um pouco das críticas na cabeça dele, porque eu imagino muito assim, o cara tá lá se esforçando para criar raças diferentes, o Tolkien no caso, para criar raças diferentes, todas pautadas em traços de mitologias semelhantes, né? Tá, o cara inventou uma língua, sabe? Inventando língua élfica, de repente ele pega o livro do amigo dele e brota um Papai Noel. No meio, onde tinha fauno, tinha fada, tinha nipo, e tem um Papai Noel ali, de repente, do nada. Então, assim, eu imagino que foi nesse capítulo do Papai Noel que o Tolkien parou o livro, chamou o Lewis e falou: amigo, vamos conversar. Só que, ainda assim, gosto, sabe? E não só gosto do Papai Noel aqui, e com essa noção de que o Natal está próximo, mas gosto de uma fala que o Papai Noel traz, que eu não marquei, então não vou conseguir achar agora. Na verdade, eu acho que a fala não é do Papai Noel, é a fala que o narrador descreve quando o Papai Noel aparece, que é uma fala no seguinte sentido, eu tinha anotado ela aqui, de que, não vou achar agora, mas a fala diz que eles viram aquela figura e, embora fosse uma figura sobre que eles nunca tivessem visto pessoalmente no mundo deles, eles entendem que ali no mundo de Nárnia existem criaturas, seres, entidades, nas quais no mundo dos humanos eles apenas ouvem falar. Eu falei de uma forma bem diferente aqui, mas é uma fala que eu gostei da forma como ela é colocada, porque ela meio que estabelece um pouquinho
até dessa mitologia do C.S. Lewis, de que é pensar em Nárnia como um mundo do imaginário. E eu uso aqui a palavra imaginário justamente no sentido de lendas e mitos e arquétipos e tudo que a nossa humanidade já teve como crença. Né? Se você parar para pensar assim, tudo que, até uma coisa meio Neil Gaiman, sabe? Tudo que já foi crença dos seres humanos vai estar guardado aí em alguma outra dimensão. Acho que de certa forma é meio como o C.S. Lewis enxergava a sua Nárnia, né? Obviamente, o C.S. Lewis, muito diferente do Neil Gaiman, enxergava que existia uma verdade de uma religião específica. E o resto eram fantasias, né, que existiram aí, aquela velha história. A minha eu chamo de religião, a dos outros eu chamo de mitologia. O resto eram mitologias que existiam aí, que não deviam ser levadas tão a sério quanto Aslan. Mas assim, na proposta do C.S. Lewis, gosto do Papai Noel, entendo a chegada dele e acho que funciona. E é incrivelmente muito bem adaptada para o filme de 2005, uhum. Porque hoje em dia, se Narnia fosse adaptada, as chances de cortarem Papai Noel eram altíssimas, né? Mas na época achei que adaptaram bem. E são os meus comentários sobre essa parte, né, do Papai Noel, do Aslan de pé e do acordo da feiticeira com o Aslan. O que vocês têm a comentar sobre esses capítulos? Ei, Felipe, é que assim, você fala, eu só me tava lembrando, é porque assim, todas as pessoas que eu vi já se faz maravilhas, o personagem do Gato Chad especificamente não andava, ele ficava flutuando. A única versão que eu vi era do Jesus faz maravilhas, não tinha isso especificamente, mas na animação é que a Academia é uma animação, tipo, sério, é igual a FTA, animação de contos de fadas, né? Que era fundamental, não, que se não mexe, né? Que vários personagens de contos de fadas, tudo, e um desses personagens, alguns são do País das Maravilhas, e um dos personagens especificamente é o Gato Chester. E o Gato Chester é um personagem que tudo fica invisível, só que nessa versão ele anda mesmo, ele anda. Só vi duas. Ele anda mesmo, ele literalmente anda e fica fazendo pegadinha com todo mundo, se não fosse o Gato Chester, eu faria pegadinha, né? Aí você tava se lembrando daquela cena, que aí você tá vendo o filme, que o personagem da Lepe de Massa, ele é cozinheiro, né? Ele também anda, só que ela tá no Castelo da Rainha Branca, né? Começando o filme de 2010, aí a Liz. Aí tava fazendo uma sopa. Ela ia resolver o problema dela da altura, né? Aí, só uma mosquinha, ela provou que precisa de um pouco de sal. Aí pegou o santão e o sal. Você quer sal? Acredita aí, meu lindo. Mas enfim, eu acho que assim, também teve um dos livros de O Mágico de Oz, que é o quarto livro, que tem uma cena que o Zeb, que é o primo da Dorothy, vai buscar ela na estação de trem. E porque o tio dela vai ficar uns dias, né, com um amigo, né, com um parente, e que é o tio dele. Aí contou que eles são primos, né, a irmã da tia dele casou com o tio dele, né. Eu sou primo de segundo grau. Quando eles chegam em Oz, através de um terremoto, os animais começam a falar. A Dot tem um gato, tem um cachorro, tem um totó e tem uma gatinha, que é Eureka. Aí a gata começa a falar e o cavalo do Sam começa a falar e começou a fazer mil perguntas. O que tá acontecendo? Por que tem animais que estão falando? Onde é que a gente tá? E começa a fazer mil perguntas pra ela e ela não sei. Sério, você veio aqui duas vezes e não sabe onde está, não acredito. Tipo assim... Ela já visitou Oz, mas duas vezes ela já visitou Oz, não sei, mas duas vezes, pelo amor de Deus, também vai falar, coitado do primo, onde é que estão? O coitado começou, o coitado assustou, depois ele foi aceitando. Tá bom, a gente já tá aqui, tem que aceitar que animais falam mesmo, animais, rainhas, tem rainhas que são ratos, teve o vento, tava começando a aceitar de porra. Tipo assim, eu prefiro aceitar que isso tá acontecendo do que ficar fazendo perguntas. Ai, Dandara, eu esqueço que se eu citar um Alice no País das Maravilhas, eu te perco. Você foge pra lá.
Oh, então, mas realmente, é uma coisa que a gente vai ver em várias histórias, a questão de animais falando em reinos fantásticos. Agora a gente vai fazer o combinado, então. Eu vou me policiar também, até a gente focar em Nárnia. Vamos juntos. Nós conseguimos. Então, eu acho que a cena do Papai Noel no livro é engraçado, porque ele vai trazer armas para as crianças, né, em vez de trazer brinquedo. E eu sempre, durante muito tempo, eu ficava me questionando assim, gente, Papai Noel trazendo armas, Papai Noel trazendo armas. Aí eu parei para pensar assim, vamos nos colocar em Nárnia, né, viajar um pouquinho. Vamos nos colocar em Nárnia. Em Nárnia, naquele período, o que, que a criança mais precisava? De armas, eles precisavam, naquele contexto ali, né, gente, pelo amor de Deus, não tire isso fora do contexto, naquele contexto ali é o que elas estavam precisando, e fora que também é uma história, né, e de um mundo fantástico que Leão anda de duas patas, mas eu acho que muita gente fala, né, quando vai falar sobre que o mundo do C.S. Lewis é muito superficial e tudo mais. Eu, com todas as minhas críticas que eu tenho para o C.S. Lewis, e todo o amor que eu também tenho, eu não acho isso. Eu já acho muito bem emendadinho. Só que ele emendou de uma forma simples. Você entendeu? Ele costurou, ele foi lá da criação até o fim. Simples. E enquanto isso, outras pessoas, tipo Tolkien, né, gostam de criar um mundo completo. J.R.R. Martin também, ele vai lá, vai fazer Game of Thrones, ele quer saber da vida de todo mundo. Cada um tem uma forma de escrita. E eu acho que a proposta dele, Felipe, igual você falou mesmo, de trazer uma coisa diferente de Senhor dos Anéis, realmente trouxe, faz muito sentido, porque eu acho que ele sempre quis alcançar realmente só a criança, ao contrário do Tolkien, né? Que no início queria criança, mas depois ele fez uma coisa mais adulta. E temos que comentar. Muito se fala até hoje sobre o Hobbit é um livro infantil. Depende de qual criança você tá falando, né? Voltando naquela parte do Papai Noel que você queria mencionar, eu vou mencionar novamente. Eu gostei e não gostei. Por que, que eu não gostei dessa parte específica do livro das Crônicas de Nárnia? Porque quando ele dá uma pro Pedro, ele fala que na hora de os tais também prontos, ou seja, os garotos vão usar, as crianças vão ficar sentadinhas tomando. Não, eu acho, porque eu acho um pouco machista, eu acho muito machista o fato dele não querer que as duas lutem, porque eles estão lutando contra uma feiticeira, uma mulher. Então, se você está achando que elas não vão conseguir, querido, você está completamente errado. Mas aí, o fato do Natal, especificamente, eu acho que essa parte é bem legal, porque alguns acreditam ainda, né? E alguns não. Tipo, as pessoas vão crescendo e vão, às vezes, vão deixando de acreditar. Porque inocência é uma coisa que você só tem quando é criança. Eu não sei se é verdade, mas quando você cresce, você acaba sendo mais bom, sabe? Pode até continuar lendo o livro. Enquanto vendo, mas você tem outra perspectiva da história. Você não tem aquela mesma perspectiva que você tinha quando era criança. Você não tem a mesma perspectiva. Mesmo que você queira ter a mesma perspectiva. Deixa eu ver. Por exemplo, eu tô assistindo Tem uma série que eu tô assistindo que é especificamente sobre, que é uma minissérie que chama Meu Papai Ainda Não É, que é depois dos outros três filmes. Nessa minissérie de seis capítulos, a família vive no Polo Norte e tal, aí um dos filhos que já tá na adolescência, ele tá na sua tecnologia, já vai falando com os animais, que ela não tem muita sociedade dela, ela tem uma amiga que é feiticeira e tal, enfim. Quando eles são pro mundo real, é Chicago, vivem em Chicago. Chorando. Um minutinho, já faz uma eles, a caramba, ele acaba se apaixonando, o filho dele, que é adolescente, acaba se apaixonando por uma garota. Só que essa garota não acredita mais, Papai Noel. Fala pra ele, eu não consigo, não acredito. Enquanto ele pra testar, porque como filho vai... Assim, é mais ou menos 7 capítulos, mas eu vou ter que falar um pouquinho. Então, como filho, vai ter que ser o Papai Noel, ele faz de propósito, ele descer pela chaminha da casa dela, aí foi pedir desculpas, só que ele tinha que apagar a memória dela, porque ela não podia saber disso. Ele não apagou, não. Ou seja, ainda vai continuar acreditando.
Mesmo que a família dela não acredite. Ou seja, essa crença pode continuar, essa crença pode parar. Depende da pessoa. Eu acho tão bonito, tá tão legal a Dandara falando, ela gosta realmente de Crônicas de Narnia, né? Eu acho muito legal. Mas... Só que a Sara comentou sobre o que a Dandara disse, e colocou aqui que o livro justifica dizendo que lutas que as mulheres participam se tornavam lutas muito feias. Bide, por exemplo, as duas guerras mundiais que acabaram tendo muitas mulheres lutando. A questão do... Da forma como o Lewis lida com seus personagens masculinos e femininos é uma questão que, do primeiro ao sétimo livro, vão ter questões que, assim, dá pra gente pontuar. Só que sabe quando dá pra você pontuar, mas nunca é algo muito explícito? Eu não quero entregar spoiler pra quem nunca leu a última crônica. Mas a última crônica é o que mais tem isso, com a Susana. Todo mundo deve saber, né? Que é assim, eu sempre vejo aquela questão da Suzane, eu tipo assim, eu entendo quem critica, mas eu também entendo o que o Lewis queria passar, ele tava enxergando de outra forma. E até essa questão aqui do Papai Noel, sabe? Eu entendo a crítica, só que a mesma pergunta que o Marcos faz é: nossa, estão entregando armas de presente de uma criança. Mas para, não vamos ser anacrônico, vamos entender o contexto e não só a época, mas o ambiente. Né? É um ambiente medieval. Um ambiente medieval com ideias, logicamente, machistas e tudo mais. Então, assim, não estou passando pano. Só que fico no meio em cima do muro ali, assim. Também critico um pouco, mas também entendo como que funcionava na cabeça do autor. Obviamente, se fosse um livro sendo lançado hoje em dia, acho que deveria muito ser criticado. Não é à toa que eu fiz essas críticas em Contos de Fadas do Stephen King. Né? Mas quando é o autor do século passado, a gente ainda compreende. Enfim, eu ia desviar do assunto de novo. Mas eu acho o seguinte, que a... Gente, vocês escutaram o cachorro chorando, é o meu, tá? Porque o meu marido acaba de sair com a minha outra cachorrinha e ele fez esse homem. Mas o que mais me pega, assim, é a questão de... Eu entendo quando fala sobre... Você fala que ele tinha uma proposta... Tinha, assim, mas ainda eu acho que não é adaptável pro dia de hoje, você entendeu? Sim, não, não é. E também tem muita questão em outros livros que a gente vai... Eu vou participar, tá, gente? Eu prometo que eu vou participar de todos. Todas as de Nárnia. Então, vai ter um outro capítulo, não sei se é na Viagem do Peregrino da Alvorada ou... Enfim, não lembro agora. Em um desses livros, eles... entra num tema racial até, né? Num tema racial. Sim. Que eu acho seríssimo do jeito que é tratado. Mas é que nem... A gente não... Gente, literatura é isso. Vai ler, por exemplo, Monteiro Lobato, entendeu? Monteiro Lobato, Lovecraft. Lovecraft, você entendeu? Futuramente J.K. Rowling, você entendeu? A gente tem que colocar separadamente as coisas. Sim. Uma coisa que eu não lembro, gente, porque faz muito tempo que eu li o livro, eu tô relendo com vocês. O que que a magia profunda é explicado melhor em outros livros? Não. Não é explicado melhor, mas... Diego, você ia falar alguma coisa sobre o que a gente tava falando antes? Ou? Ah, não. Eu ia falar do Papai Noel. Que... Primeiro que, assim, a gente tem que separar um pouco a visão do Papai Noel da Inglaterra pra América. Né, a gente tem uma visão, aqui no Brasil, por exemplo, a gente tem a visão cópia dos Estados Unidos, né? Então a gente tem a visão do Papai Noel como é, e lá é bem diferente, assim, a ideia de você ganhar o presente e tal. Eu lembro que, por exemplo, você vai sair pra Itália, não é nem Papai Noel, é a Befana, né, que é uma bruxa. E a bruxa, ela, se você não se comportar, ela te dá um pedaço de carvão. Então, assim, tem até a criança pode ganhar um pedaço de carvão se ela foi mal criada, né, durante o ano. Então, assim, você tem culturas diferentes para Papai Noel, e Papai Noel tem um simbolismo que é o nascimento, que é o Natal, que é o nascimento de Cristo, né, então o Natal voltando, tá, mas na religião judaica, né, que quando eles falam do Natal, eles estão mais puxando também um pouco do Hanukkah,
né? Que também é uma história meio de guerra ali no meio, né? Não é tão bonita, é tão fofinha, né? Então, ele também tá puxando um pouco do Natal judaico, né? Que é o pessoal se preparando para uma guerra e esse essa guerra aparecendo, né? E vindo e trazendo junto o nascimento de Cristo, né? O nascimento do Aslan, porque até então Aslan ele também é uma lenda em Sim. Nárnia, né? O pessoal não conhecia Aslan, de fato. Eles acreditavam em Aslan, mas eles nunca tinham visto. Agora que Aslan apareceu, né? Realmente, né? E nasceu. Então ele nasce trazendo o Papai Noel. Papai Noel simbolizando aí a vinda desse o Natal nosso, né? Trazendo o Natal cristão, né? Do nascimento, mas que é o símbolo nosso. Então, para mim o Papai Noel assim, ele tá mais ligado ao simbolismo do nascimento de Cristo, né? E não ao real Papai Noel, né? A brincadeira Papai Noel. Sim, a Shelley lembrou que Papai Noel vem do paganismo, o pessoal que se apropriou, e tem a questão também que a noção de presentes que nós temos de algo para trazer alegria e felicidade para as crianças é completamente diferente dos presentes, entre aspas, que se pensavam no Natal nas suas origens pagãs. Os presentes eram algo para prosperidade, uma ferramenta para você trabalhar, e aqui no caso são os instrumentos que eles vão usar para o seu objetivo, que é a guerra, né? Tem Voltando até então para a pergunta. uma fala, eu acho que eles falam, né, sobre que ele fala do presente. Eu acho que o Pedro que questiona o presente, ele fala, às vezes o presente. Não lembro como é que é a frase que ele usa, mas eles questionam o presente, que não é um brinquedo, não é um, e são armas. Eles questionam isso, se eu não me engano. Eu não me No. recordo agora. Eu também não. Ei, Marcos, eu acho que a parte da magia profunda, eu lembrei a página sendo fim, que quando as duas meninas estavam chorando, apesar de Susana, e elas estavam chorando por causa do filme, por causa do. Acho que quase que tinha morrido. Quando a mesa estava quebrada, eu não tinha entendido nada. Aí ele reviveu, né? Quase que reviveu as cabeças. Eu não tinha entendido porque explicou que quando uma vítima acontece, se fica no lugar da vítima que traía, no caso da feiticeira, Na que verdade, eu traía, lembrei. Uma das explicações é essa. que traía, a vítima. É, parece que a vítima vai morrer, mas a vítima se salva. A mesa de pedra É se quebra no meio. o. A vítima se Isso, a mesa salva. de pedra se quebra e a vida volta, né? Isso. Que ele, o Eu. leão que explica isso. É porque tudo acontece na mesa de pedra, né? É o sacrifício, né? É onde acontece o Que sacrifício. é onde acontecem os sacrifícios dos ladrões, né? Dos criminosos. E quando uma pessoa inocente dá a vida pelos criminosos, em troca dos criminosos, a magia se quebra, né? A mesa se Sim. quebra e acaba o. Que no caso, se você for. É que a gente não chegou ainda a mim, mas. Seria como se Sim. fosse. Seria como se fosse você pensar o próprio Jesus que se sacrificou pelo perdão de Deus, né? Por Deus perdoar Exatamente. os homens. Exatamente do que seria. Porque isso, essa questão aí, é uma das leis da magia profunda, né? O que a gente tem de explicação para magia profunda no contexto é que seria um conjunto de leis que foram colocadas por Deus, que é o que eles chamam de imperador de além do mar, né? Quando Nárnia foi criada, né? Aí depois o Aslan vai explicar que existe a magia profunda que foi estabelecida quando Nárnia foi criada e existe a magia ainda mais profunda que já existia desde antes do tempo. Então, assim, o que tem sobre a magia profunda nas Sete Crônicas é isso. Magia profunda são esse conjunto de leis colocadas desde o momento de criação de Nárnia. E se eu não me engano, posso estar enganado, mas eu acho que nas Sete Crônicas, que leis são essas? A única que é revelada pra gente é essa do o traidor pertence à feiticeira Jades, né? E essa questão de se alguém, um inocente, morrer no lugar do traidor, a morte vai voltar pra trás. Só que existe, nas alegorias, existe uma explicação para isso, que nunca, essa eu acho que nunca foi confirmada pelo Lewis, mas os estudiosos de Lewis têm, tipo assim, com convicção, falam que era a forma dele interpretar o que ele chamava de lei natural. Nos livros cristãos que ele escreveu,
Ele defendia essa tese da lei natural, que ela é defendida por alguns filósofos católicos, não sei se é São Tomás de Aquino, tem alguns filósofos católicos que falavam dela, que é a noção de que existe um conjunto de princípios da bondade, do que é ser bom, que nasce com o ser humano. Que todo mundo, né, independente da cultura, de onde nasceu, no fundo sabe o que é fazer o bem, o que é fazer o mal. E que esses princípios são estabelecidos, são uma coisa que existe, são regras que, desde que o mundo é mundo, elas existem. Então, em Nárnia, né, isso seria o que Lewis chamaria de magia profunda. Novamente, essa é a interpretação que os estudiosos fazem. O C.S. Lewis nunca confirmou mesmo. Ah, Se mas aquele confirmou, não tive livro. acesso a essa entrevista. Para mim, É, essa é a aquele livro verdade que eu mesmo. falei. Aquele É o livro que eu livro que você falei do falou, Lewis, Diego. né? Ele fala bem disso. Ele cita, ele, inclusive, ele fala a diferença do ser humano para um bicho, ou a diferença do ser humano para uma pedra. Tem até um exemplo que ele dá da pedra, que a pedra não sabe o que vai fazer, a pedra simplesmente rola. Ele tem umas coisas, umas viajadas que ele dá. Mas é justamente explicando isso, que é como se fosse um instinto nosso. Um instinto que foi dado pra gente, que é saber o que é o bem e o mal, né? E saber as consequências, e saber. E nós temos a nossa. O nosso instinto é sempre fazer o bem. Como se fosse uma. Sim, é o cristianismo puro e simples, que o Diego falou outro nome que também é, né? Qual é o Mero cristianismo. mero cristianismo? São dois nomes do mesmo livro. Gente, e depois eu quero dar uma olhada, achei interessante, isso é É bem verdade. legal, é um livro bom, viu? Sim. Eu li na faculdade, mas é um livro legal. Eu sei que no, em outros, no primeiro livro, né, na ordem cronológica, fala um pouquinho mais sobre isso, dá um pouquinho a entender por que, que a Jade tem tanta influência em cima de Nárnia, né? Mas ainda para mim não é o Sim. suficiente. Eu precisava de mais informação. Inclusive, tem até uma questão. É aquilo, como o Lewis não quis, não fez questão de montar todo o seu universo, você vê que entre uma crônica e outra, faltam as ligações, sabe? Faltam uma construção melhor e conexão melhor do seu universo, que não se preocupou em fazer. Mas já que tocamos nesse assunto, já que eu vou trazer agora também os últimos capítulos que faltam para a gente discutir. Eu acho que é nesse capítulo que a gente parou, eu posso estar enganado, mas eu acho que é nesse capítulo que a gente parou que o senhor Castor, eu acho que é o senhor Castor, grita para ela, quando ela fala da magia profunda pro Aslan, o senhor Castor fala: ah, então é por isso que você se acha rainha, porque no passado o imperador do Alemar decidiu que você ia ser a carrasca dele. Né? Então é muito uma ideia tipo assim de Satã mesmo, né? Então Deus escolheu Lúcifer para ser o carrasco dele, não escolheu, tá? Lúcifer se rebelou e tal, mas depois ele comandando o inferno seria o carrasco de Deus, né? Que as almas que deveriam ser condenadas acabariam sendo torturadas ali por ele, num lugar que ele dominaria. É meio que essa ideia demoníaca aqui que o C.S. Lewis coloca para Jades quando ela é acusada pelo Castor de acordo com a magia profunda, ser a carrasca do imperador. Né? E a Sara deixou uma recomendação aqui que eu já ouvi de outras pessoas. O melhor dos livros teológicos do Lewis é Os Quatro Amores. Já ouvi gente falando isso também. Basicamente, através da imagem e semelhança de Deus, seres humanos teriam parte do caráter de Deus e por isso têm uma bússola moral interior definida por Deus. É isso aí. Que em Nárnia é a magia profunda. E a Beth falou que a partir de semana que vem volta ao trabalho remoto e deve conseguir participar de vez em quando das lives. Saudades, saudades, Beth. Espero te ver de volta aqui. Ah, beleza. Hoje, quando eu fui começar a live, tava só eu e o Diego aqui, gente. Eu falei assim: ei, Diego, eu vou avisar pro pessoal que se for ficar só eu e você nas próximas lives, eu vou cancelar as lives. Você mora em São Paulo mesmo, eu vou te encontrar num bar aqui em São Paulo e a gente vai falar do livro lá. Só os dois. Mas aí, ó, o Absurdo! Marcos ouviu, a Dandara ouviu, os dois entraram. Beth já falou que vai entrar. É isso aí, gente. Alguém quer comentar mais alguma coisa dessa parte específica? Podemos seguir? Beleza. Eu até. Peraí, eu subi o resumo. Sim, qual capítulo que a gente tinha parado que eu me perdi? Peraí. Esse. 12 ou Era o 13? capítulo 12. É o 13, que é o Magia Profunda da Alvorada do Tempo, né? Que a feiticeira e o anão. Tá, isso mesmo, terminamos o 13. Então, no capítulo.
capítulo 14, que é o Triunfo da Feiticeira, o Aslan conduz o seu grupo de seguidores para longe da Mesa de Pedra, dizendo que a mesa vai ter outro propósito naquela noite. Inclusive, o Pedro deixou essa pergunta e eu esqueci de responder ele. Isso é uma diferença do filme pro livro, né? No livro, o exército tava na Mesa de Pedra, aí o Aslan fala para eles saírem de lá para deixar a Mesa de Pedra para a Feiticeira. E no filme eu acho que realmente não tem isso. No filme a Mesa de Pedra estava em outro canto. Eu acho, pelo menos eu não me lembro de no filme eles falando isso de vamos mudar o acampamento de lugar. Né? Não, o acampamento estava longe da Mesa de Pedra. Estava longe, né? Isso mesmo. Tanto que a Lucy e a Susan, elas vão até a Mesa elas de Pedra, escondida. Isso mesmo. No caso aqui, né, então o acampamento muda de lugar, aí à noite eles dormem, e aí a Suzane e a Lúcia vão nessa cena que elas seguem o Aslan, né? Nessa cena aqui, fala que o Aslan curvou a cabeça e encostou o focinho na grama, então ele está andando sobre quatro patas. E depois de um tempo, ele nota a... Ele nota a presença delas, permite que elas caminhem com ele. E quando ele se aproxima da mesa de pedra, ele pede que as duas esperem ali. Então ele caminha até a mesa, onde ele é atacado e torturado pelo exército da feiticeira. E eu acho a descrição daqui do C.S. Lewis brutal, sabe? E brutal pensando que uma criança tá lendo. Tem até alguns momentos em que ele fala que havia seres tão horrendos que eu não posso explicar, porque senão o adulto não vai deixar você ler esse livro. Ele fala uma coisa assim. E aí a feiticeira, depois que o Aslan tá depenado ali já, fala pra ele que o sacrifício dele foi em vão, porque ela vai matar as quatro crianças, e aí ela mata o Aslan com a faca dele. Com a faca dela, né? E aí no capítulo 15, que é o Magia Ainda Mais Profunda de Antes da Alvorada do Tempo, a Lúcia e a Susana velam o corpo de Aslan, chorando pela morte dele, mas ao amanhecer, depois que os ratos roeram as cordas para soltar o corpo dele, elas se levantam, escutam a mesa se quebrando, virando-se e vendo que o Aslan desapareceu. E aí o Aslan retorna, né? Ele ressuscita e explica que existe uma magia ainda mais profunda que a magia profunda que existia antes do tempo e que a feiticeira desconhece, né? E que essa magia mais profunda que traria de volta um inocente que tivesse sido morto no lugar do traidor. E aí os dois, eles correm, eles brincam por um momento que seria essa cena aqui que estampa a capa original do livro, né? Dos três brincando. E depois assim, bonitinha a cena, mas se você parar de pensar que o Pedro e o Edmundo estão lá lutando na guerra, e o Aslan, vamos brincar aqui de pique-pega um pouco. Mas tudo bem. Depois ele pede para as duas montarem em cima dele e leva elas até o castelo da feiticeira. E aí, gente, quando eu cheguei nesse capítulo, eu tava relendo, e eu falei, gente, peraí, faltam dois capítulos? Capítulo 16 e 17? Como assim? Vai acabar tudo de repente? Eu não lembrava que os dois últimos capítulos eram tão corridos. E aí, o Tolkien não pode criticar muito o C.S. Lewis nesse ponto, não, porque é basicamente o que acontece em O Hobbit. Quando você vai ler O Hobbit, você tem uma grande batalha no final do livro que você nunca lê sobre ela. Porque a batalha começa, cai a pedra na cabeça do Bilbo e tchau. Você não tem mais nada, né? Aqui o que acontece? No capítulo 16, a gente vê a Lúcia e a Susana vendo o Aslan com o bafo dele, trazendo as estátuas de volta à vida, junta a galera lá no castelo da feiticeira e fala, vamos pra guerra. No capítulo 16 ele chega, a guerra já tava rolando, então a gente, o Pedro e o Edmundo lutaram em cenas que a gente só viu no filme, né, que o livro não traz pra gente, e aí o capítulo 16 termina com o Aslan chegando e pulando em cima da feiticeira. O capítulo 17 começa com ela já morta e o exército fugindo porque ela morreu. Então a gente não tem quase nada de batalha. A gente só tem o Pedro relatando alguns detalhes. Ele conta que a batalha só foi vencida graças ao Edmundo, né? O Lewis trabalhando aí a sua redenção do anti-herói. porque o Edmundo conseguiu quebrar a varinha da feiticeira. Mas agora ele tá gravemente ferido, né? O Edmundo. E a Lúcia então usa o seu presente do Papai Noel para curar ele. E depois ela obedece, o Aslan vai curar os outros feridos.
E aí tem um banquete à noite. 2 dias depois eles chegam no castelo de Cair para Vel, onde os irmãos são coroados. E ao longo do... O Aslan vai embora, né? E ao longo dos anos, eles ficam conhecidos como Rei Pedro, o Magnífico, Rainha Susana, a Gentil, Rei Edmundo, o Justo e Rainha Lúcia, a Destemida. Eu lembro nitidamente de eu criança saindo do cinema e falando assim, nossa, imagina você ter 3 irmãos, né? Os 4 viram reis e rainhas e o seu nome é O Justo. O seu irmão é O Magnífico e você é O Justo. Mas tudo bem, né, gente? Edmundo colhendo o que plantou. E aí, os 4, então, governam Nárnia por muitos e muitos anos. E até que um dia, eles ficam sabendo do retorno do Cervo Branco. Que o Cervo Branco tinha sido mencionado pelo Sr. Túmenos numa das primeiras conversas que ele teve com a Lúcia lá no começo. E eles partem em busca desse cervo, que supostamente poderia oferecer desejos para eles. E nessa caçada eles acabam encontrando o poste de luz. E eles tentam se lembrar de onde eles conhecem aquele lugar. E acabam saindo pelo guarda-roupa e voltam para suas formas mais jovens na Inglaterra. E aí eles vão até o professor. E aí tudo que eu tô contando aqui cada parágrafo é uma enxurrada de acontecimentos. No último parágrafo ele consegue falar que eles chegaram no professor para explicar para o professor por que os casacos sumiram no guarda-roupa. E o professor aceita a história, fala que é improvável que eles voltem para Nárnia da mesma maneira, mas que não é improvável que eles voltem algum dia. Né? E termina falando que uma vez como rei em Nárnia, sempre um rei em Nárnia. Né? E aí a gente encerra essa história com o C.S. Lewis já avisando no final do livro que essa foi a primeira das aventuras de Nárnia, que haveriam muitas outras. E esse livro ele começa e termina tá me dando um quentinho no coração, porque já que Dandara citou e falou tantas vezes aqui, não vou mudar de assunto, tá? vou focar, mas já que ela citou tantos contos como O Mágico de Oz, Alice no País das Maravilhas, que seguem justamente o arquétipo do conto de fadas moderno, que são os contos de fadas que foram escritos principalmente a partir do século XIX e XX, que seguem essa jornada de um protagonista que vai para um mundo das fadas, entre aspas, Peter Pan na Terra do Nunca, Dorothy no Mágico de Oz e tal, vive ali a sua aventura e depois volta para o seu mundo de origem, fechando completamente ali o ciclo da jornada do herói. O C.S. Lewis vem e monta aqui esse livro que funciona completamente dentro desses arquétipos. Então esse retorno para casa deixa o nosso coração bem quentinho. Só que terminar esse livro aqui me deixa com a seguinte sensação. De que eu talvez gostaria mais que as 7 crônicas de Nárnia fossem... A primeira crônica é essa, mas o final dessa crônica não fosse eles voltando. Que as 7 crônicas fossem aventuras que eles viveram lá em Nárnia ao longo dos anos como reis e rainhas. E que a última crônica terminasse com eles voltando. Talvez me agradasse mais. Mas enfim, essa crítica minha já não tem a ver com esse livro, né? Tem a ver com o que falaremos depois. E vocês podem... Quem achar que às vezes eu passei muito pano, não critiquei, só trouxe coisas positivas do C.S. Lewis na primeira... crônica, é porque, gente, eu preciso fazer isso aqui, porque eu vou ter que falar tanta coisa em outras crônicas que vem por aí, né? Então, assim, como gosto muito desse autor, tenho um carinho muito grande por ele, hoje tô só no time Lewis aqui. Enfim, Diego, Marcos, Andara, Sara, Beth, Bibi, Pedro, quem tiver aí, tragam seus comentários sobre o encerramento. Quer falar primeiro, Diego? Bom que eu organizo meu pensamento. Não, bom que eu organizo meus pensamentos primeiro. Eu tô também organizando. Na verdade, assim, eu acho que quando você vê a ideia da magia profunda, quando Aslan volta, é muito a Páscoa, né? Aquela coisa das duas mulheres que estão lá, encontram o túmulo vazio, né? Quando o túmulo fica vazio, depois ele volta. Né? Então, assim, é muito a passagem da Páscoa. E assim, realmente essa parte é muito rápida. Assim, perto do filme, o filme tem toda aquela lentidão, eles montando o exército indo pra luta. Né, os dois times ali e tal, e você. E eles ainda estão indo até o castelo da bruxa, a da feiticeira. E aí você fala, meu Deus, não vai dar tempo, né? A luta tá começando aqui, a luta, e o cara tá lá soprando pros bichinhos voltar à vida. E na verdade, assim, né, a batalha realmente no livro não existe. Né, eles colocaram muito da batalha no filme, se você vai comparar com o filme.
Mas assim, esse final, para mim, eu gosto dele. Até mesmo a parte que você fala das crônicas, né? Eu acho que a única crônica que é meio perdida aí é a do menino e o mago, e o cavalo, né? Do menino e o Cavalo e seu cavalo. menino, é. Ai, mas eu É, gosto que tanto. é. Não, que eu falo que é perdida porque, assim, ela se passa no meio da crônica da feiticeira, né? Que é quando eles são adultos, né? Então, assim, fica meio. meio perdida ali. Você tá lendo, você se perde ali. Pô, peraí, essa crônica aqui não tá se passando no futuro, lá no. Mas o final, para mim, é ok, né, para um livro infantil, né? A ideia, assim, você entende a ideia do Lewis, que é passar o cristianismo para crianças, né? Então ele explica com uma forma fantasiosa o cristianismo, né, e os valores e tal. E para mim é um final bom, um final que eu gosto. Tô tentando pensar em outras coisas, mas é um final que para mim é bom. Eu tô tentando passar o pano também, Felipe, desde o início, desde que eu comecei, porque eu pretendo participar das outras, eu não quero ser aquele menino chato, sabe? Que tá todo dia lá falando. Nossa, por que ele participa sendo gasto, então? Eu gosto, gente. Eu gosto muito, na verdade, mas eu também tenho o meu direito de não concordar com algumas coisas, né? Perfeitamente. Mas eu acho o Leão Feiticeiro Guarda-Roupa tão bom que eu acho que não tem muito o que criticar mesmo. Assim, é mais fácil, foi até bom, né? A gente ir no, na hora de publicação, porque a gente tem essa que tem cheirinho de infância, né? Gente, quantas vezes eu não brinquei do tipo com os meus primos, amigos? Ah, se você tocar naquela árvore, você vai para um outro mundo, sabe? E ele consegue fazer essa sensação de que você volta a ser criança lendo esse livro, na minha opinião. E uma coisa que eu gosto muito, agora falando, lendo, analisando um pouco mais a fundo, foi muito o que Diego falou sobre as analogias que tem com o cristianismo, tanto do Natal quanto da Páscoa, né? Que foi o Renascimento e tudo mais. Uma coisa que eu acho muito interessante é o sopro da vida, porque fala, né, que Jesus é o Leão de Judá, Príncipe da Paz, etc. E o sopro e ele também tem o sopro da vida, né? E o Aslan, quando vai trazer as pessoas de volta, que estão congeladas, ele assopra e traz a vida de volta. Eu adoro essa analogia que eles fazem. E é uma pena que a feiticeira morreu. Eu acho que ela podia ficar e ser vilã até o final, né? Já que ela é uma metáfora, uma analogia ao demônio, né? O demônio destruído no final. Just saying. É isso que eu tinha para dizer. Sim, eu adorei reler novamente o livro da Feiticeira Guarda-Roupa. Adorei muito mais, assim. Adoro todos os personagens, as pessoas são mais uma que foi a Susana e a Lúcia, porque a Lúcia tem aquela coragem e aquela percepção de ver. Eu acho que quem tem mais percepção de ver o que está acontecendo é a Lúcia do que os outros três, mas depois eles conseguem perceber. Eu amei o final, muito final, de vários filmes que eu já li. Os personagens voltam para o mundo real, depois volta de novo, enfim. E Marco, não fica triste. Porque no quarto livro vou ter uma outra vilã. Não se preocupe. Mas Não essa é se preocupe, especial, Felipe. Dandara. Essa aqui, ó, mora no meu coração. Sim. Eu também acho que se a feiticeira tivesse sido mantida como vilã, por pelo menos mais alguns livros, né? Seria. Até porque eu acho que talvez, esquecendo da alegoria religiosa e pensando só na parte fantástica mesmo, eu acho que é o que falta para os outros livros. Um bom vilão. Né? Pode Não, falar. eu só ia falar que me fez lembrar uma coisa que você falou no início, né, filha de Lilith. Tem muito também, não só de alegoria cristã, mas também judaico-cristã, né, durante os Sim. outros livros também. Sim. E é uma coisa que caiu agora a ficha, pelo incrível que pareça. Eu nunca parei para pensar que não é só uma coisa cristã, é judaico-cristã. É judaico-cristã. Inclusive, ele coloca a Lilith ali, aí ele chega até na Arábia, porque ele fala que ela. Que a Lilith deu origem aos djinns, né? E que aí a feiticeira é chamada de filha de Lilith, porque ela é filha do cruzamento de um djinn com um gigante.
Gente, imagina o Tolkien lendo isso e falando assim, que porra é essa? Assim, ah, meu amigo, que é isso? Quebrando o cachimbo. Quebrando o cachimbo no dente. Ou então ele fala assim, me dá um pouco disso que você tá tomando que eu tô gostando. E eu adoro isso, eu adoro essa parte do livro. Oi, Dandara. Assim, tem todas as vezes, botando um pouquinho no foco, puxando um pouquinho do tempo, faz essas classes de animais que tinha algumas vilãs e alguns vilões, e um vilão, tem um vilão chamado Ursus, da filme de animação, Oz, o feiticeiro, o Retorno a Oz, um livro que na verdade é uma feiticeira, tem a outra feiticeira, tem a sobrinha da feiticeira, na outra série de animação, tem a outra feiticeira que estava morta e que viveu. Ou seja, você tem muita feiticeira. Tem uma feiticeira do meio que é a feiticeira rosa, que é a rainha de Oz, tem a linda, tem a outra feiticeira, tem a rainha dos ratos. Se você lê, você vai ter muitas mulheres comandando o reino de Oz. Você lê o Mágico de Oz, você tem milhões de mulheres. Se você é ali, das avessas sobre as avessas, vai também ter muitas mulheres. Umas esquisitas também, que é um dos livros de vilões de vilãs, e eu acho que é mais vilãs do que vilões, tá certo? Da Disney, mas tem muito mais vilãs. O oitavo livro tem as histórias das três principais vilãs. Lady Tremaine, Cristalina Anastasia, eu gosto mais de Cristalina Anastasia. Tem a Rebecca, que também é uma vilã. E trabalha com a mamãe, né, que é irmã da fada madrinha. Tem no outro livro, tá? A mamãe já tem a Gothel. E tem as irmãs de nova participação das irmãs esquisitas. O quarto livro tem. Até o único livro que não tem a participação das irmãs esquisitas é o livro da Cruella. O único livro que você não pula, que você pode ler sem ler na ordem. Se você quer um livro de vilãs, ou outro livro, leia. Marcos, você sabe que se você souber ler inglês, tem um monte de livros em inglês das traduções dos textos. Alguns da editora Universo dos Livros e alguns da editora Novo Século. Eu não achei. Mas a maioria tem inglês. Não, eu já vi aqui em inglês, mas eu não sei a editora. Vou ficar devendo. Depois eu olho e te falo. Bom, então, deixa eu só pegar os comentários aqui, teve muitos comentários legais aqui, não quero deixar eles passarem. A Fabiana colocou, quando eu penso em Narnia, eu relaciono as árvores das festas no filme do Estranho Mundo de Jack e aquela floresta com as poças que vão para os mundos. Poderia entrar nessa crônica também, que só vai ser colocado lá na penúltima, né, que é a do Sobrinho do Mago, que na ordem cronológica é a primeira. A Shelley colocou, eu li as crônicas há mais de 10 anos e eu amei. Achei engraçado ouvir vocês falarem que o Edmundo era uma criança, porque ao ler histórias sentimos raiva como se ele fosse adulto, me senti culpada. E o pior é que, discutindo aqui com vocês, eu percebo assim, gente, no final das contas, a parte em que o Edmundo é detestável é quando ele mente pros irmãos, fala que a Lúcia tá inventando tá coisa. Mentindo. E é detestável aí. Mas se você parar pra pensar, até a traição dele ali, tipo, ele não chegou a fazer nada, porque na cabeça de criança dele, a feiticeira falou, traz seus irmãos, que você vai virar príncipe, eles vão viver aqui no castelo também, mas você vai ser o príncipe, e você vai comer manjar turco. O menino não sabia que tava levando os irmãos pra morte, sabe? Então, o coitado não fez alguma coisa assim, de fato. Você falou de mundo, eu me lembrei do personagem Eustáquio, do terceiro livro, que ele... Ele não Sim. foi tão pior do que do terceiro livro, que não podemos falar ainda, né, Dandara? Os spoilers, isso aí, a gente segura. Isso é só uma coisinha. Ele era tão descrente que era estressante. Não, não queria ser estressante, o personagem dele era tão insuportável que ninguém aguenta. Ninguém aguentava. Aí o Edmundo fica até legal, né? Mas olha, assim, eu não... Eu sei que é uma criança, Felipe, me desculpa, mas eu não dou conta. Não, tudo bem, Marcos, tudo bem. Eu e você concordamos na Jades, a gente pode... E não é como se eu amasse o Edmundo também, não, gente. Xinguei ele algumas vezes. Não, não é de amor, não. A gente tenta achar uma... Passar um pano nele. Não, tem que entender. Eu no meu livro, muito. Quando depois eu li... ele melhorou, mas...
Eu fico meio otaku, mas depois no início dos Tem... dois eram muito. Não que horríveis, mas eram muito. Como é que eu posso dizer? Os dois eram muito. Os primos eram no primeiro. Terceiro, no meu filme, eles não eram muito. Não, eu vou dizer rebelde, eu vou dizer danado, assim, danado. Queria fazer o que quer. O meu otaku também, então. Vamos dizer que os dois primos, quando ele tava. Quando ele tava no terceiro, o primo tava na mesma idade que ele, só que um pouco mais de raiva. Não pude estar em Nárnia, mas estar com os primos, porque não queria nem estar com os primos. Enfim, é quase parecido, mas diferente. Ai, cadê? Não, e eu ia dizer que quando eu li assim, toda vez que aconteceu alguma coisa ruim com o Edmundo, eu falava assim, isso é pra você aprender. Você nunca mais trai ninguém. Acho pouco. Sim. E eu tava olhando os comentários aqui. A Sara botou dois comentários muito lindos. Peraí, antes desse aqui tinha outro, eu acho. Eu queria ler na ordem que ela escreveu. Esse aqui que a menor colocou. Gostei. Sobre Edmundo. Pra mim, Edmundo, o justo é o título perfeito pra ele. Edmundo não é justo, ele é um traidor. Mas pelo sacrifício de Aslan, ele é feito justo. É o cristianismo em seu auge. Se comunica, assim, perfeitamente com a mensagem cristã que Lúcia colocar. E aí depois ela colocou. Minha primeira experiência de fé foi com o leão, a feiticeira e o guarda-roupa. Foi a primeira vez que a história de Jesus e o sacrifício dele como algo pessoal. Pra esse livro eu passo pano mesmo. Os outros eu tenho mais críticas. Sara, eu me identifico muito com você nesse ponto, porque quem me acompanha há algum tempo, já relatei muitas vezes que hoje em dia, embora eu tenha dificuldade de me enxergar numa religião específica em alguma igreja, eu sempre tive e ainda tenho uma fé muito grande. E esse primeiro livro, ele realmente se conecta com muitos aspectos de fé nos quais eu acredito. O Aslan que entende porque o Edmundo errou e que perdoa o Edmundo e que ainda assim se sacrificaria por ele, é exatamente o Deus que eu, no qual eu creio, sabe? Que entenderia porque uma pessoa errou e acreditaria na possibilidade que essa pessoa pode mudar e se tornar justa, né? Então, assim, é por isso que eu também tenho esse pano preparado aí para passar para esse primeiro livro, que a partir das próximas lives, acho que nessas três primeiras ainda vai ser de boa. As quatro últimas que... que vão chegar uma hora aí, né? Enfim. Deixa eu ver se tem mais comentários aqui. Tolkien está para Lewis como Ivete está para Xuxa vendo duendes. Miga, o que você tomou? Eu quero também. Ai, muito bom, Bibi. Muito bom. Deixa eu ver o que mais. Achei genial no filme a Jades. Opa, peraí que eu. A Jades pegar a juba arrancada do Aslan e usar como. Gente, eu nunca me dei conta disso. Eu nunca. Sim, aquela parte que ela tem aqui é a juba. Gente, eu vi esse filme várias vezes e eu nunca me atentei pra isso. Eu só achava que era, sei lá, um cachecol charmoso, mas... É a juba arrancada do Aslan. Gente do céu. A feiticeira branca sempre quis ser Aslan. Explodiu minha cabeça. Ela sempre quis ser Aslan, é isso aí. Esse comentário aqui pra mim... Encerrou a live. Mas isso é só no filme, né? No livro não fala isso. Não tem isso. Não, no livro não. É só no filme. Ah, mas gente, esse detalhe. Imagina se essa filha escrevendo. Ela foi com peruca loura, linda. Sim, sim. Jade sendo anticristo. Nossa, ô Pedro, eu vou até pegar e vou fazer um Reels com essa informação que você me deu. Fazer um TikTok aí, tá? Sabia que a feiticeira... Eu descobri ontem. Então... Quantos anos você tinha quando descobriu? Boa, boa. Gente, é isso. Né? Meninos, Diego, Marcos Dandara, algum último comentário para encerrarmos? Aí eu tenho. A Bibi falou assim, Jade sendo o anticristo. Não, o anticristo a gente sabe que é a Lyra. Só isso. Perfeito, somos todos similares. Adorei.
A Fabiana colocou: um bom vilão sempre guarda um item. É isso aí, gente. É isso aí. Bom, é isso aí, né? Ó, gostei. De fato, acho que comprovamos o que a gente tinha conversado lá no grupo há alguns meses atrás. De que uma live acho que era suficiente mesmo para comentar cada uma das crônicas. Acho que se a gente tivesse dividido uma crônica em mais de uma live, a discussão não teria rendido de forma fluida como rendeu hoje. Não se esqueçam, então, só lembrando os avisos aqui, de que houve mudanças no cronograma, né? Expliquei isso no comecinho da live. Assim como essa semana a gente teve que fazer a live na quinta, não na quarta. Peço desculpas para quem já tinha se programado com antecedência, mas na semana que vem novamente teremos que fazer na quinta e não na quarta, tudo bem? Mas na terceira semana a gente mantém na quarta. Até porque na terceira semana, gente, deixa eu compartilhar com vocês, estou tão feliz. Terceira semana, dia 19, a live marca o início das minhas férias. A gente vai fazer live, eu vou desligar o computador e eu vou ficar 2 semanas sem abrir, sem ligar meu computador. Olha só. Vão ter vídeos no canal, vão ficar com os conteúdos prontos aí. Mas quando terminar o Pregando da Alvorada, eu vou estar, ó, e super feliz. Então vai ser uma live de 5 horas. Ó, eu fico até as 2. Aí depois eu desligo a Meia hora. minha câmera e O vocês que? ficam. Sim, o que eu penso, sim, porque eu já tô lembrando de uma cena de seriados brasileiros que tem livro de magia, então eu vou falar muito. Dandara, escreva no seu textinho que você gosta coisas sobre os livros que a gente estiver discutindo. As referências a gente deixa para colocar lá no grupo. Mas beleza. Adorei seus comentários hoje, Dandara. Inclusive a parte que você falou do Papai Noel, os comentários que você fez sobre a história foram ótimos. Marcos e Diego também. Adorei os comentários de vocês. Muito bom trocar ideia com os dois, né? Tá vendo, Diego? Ó, tivemos mais gente conosco. Então a gente pode manter aqui na live, mas quando quiser me chama também pra gente se encontrar aí por São Paulo, né? Porque a Opa. gente tem esse povo metido que mora fora do Brasil, né? E não interage com a Pebble. Mas Mas vocês vierem aqui, vocês estão convidados, olha só. um Se dia vocês estaremos aí. outra no Rio Marquente, aqui em Fortaleza. Pode deixar, Dandara. Tá mais perto, ó. Vamos pra Fortaleza primeiro, depois a gente vai pra Nova York. Vai É isso aí, subindo, né? gente. Vai subindo, é isso aí. Bom, gente, um beijão pra vocês e até semana que vem, na quinta-feira. Tamo aí de volta com o Príncipe Caspian. Boa noite, tchau, tchau.